Que alegria de viver! Estamos aqui ao vivo na Paranormal Experience, a experiência paranormal. E hoje é incrível, sensacional sociedade secreta. Vamos descobrir tudo. O que será que acontece por trás desse nome que causa tanta curiosidade? Todo mundo já está aí no chat, estamos ao vivo. Você pode mandar o seu super chat nós vamos ler. O Vagnão. Que vai anotar tudo, né, Não, Você, ali que está vendo, não vai deixar passar nenhum superchat, a gente vai reservar um tempo ali para ver. Sempre lembrando que vocês têm o Apoia-se, tem ali na, no link da descrição do vídeo a nossa data limite. Você pode ver ali, o programa vai acabar a primeira temporada. Se vocês quiserem uma segunda temporada, vocês vão ter que apoiar ou mandar o. Pix do Himalaia ali, que o Wagner vai colocar na tela. Inclusive, a gente já tem que agradecer aqui, Eu, eu, eu vou, nem vou apresentar o Léo Cícero, né? Que mandou <laughs> um, um, um pix. Mandou diremos, um pix. Pulpudo, né? É então... que você não sabe o nome né, completo dele, é, mas é... Cícero pode... agradece do... Se... com sangue é... no seu coração. É, <laughs> com partículas de alegria, muito obrigado, e é assim que que, que nós vamos continuar, vou pedir para o não tentar parar estrobos. Não parece uma discoteca é... louca aqui. É, pisca na nossa mente. E aí, muito obrigado, e agora, é... eu me empolguei aqui na, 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 na apresentação, vocês... Podem manter esse programa maravilhoso, porque como nós não temos patrocinador ainda, você é o nosso patrocinador. Tudo bem, Ale? Scherminator. Tudo ótimo. Estou é, muito feliz que a gente conseguiu estar vivos aqui Estamos. novamente e se reencontrar nesse momento importante em busca da sabedoria, em busca das ciências misteriosas e ocultas e também das sociedades secretas. Então a gente está muito feliz que a gente vai receber um grande conselheiro da ordem rosa cruz, Incrível. O, certo? é isso? certíssimo. É, eu falei certo, grande conselheiro. É certo. grande conselheiro. muito bom, então vamos lá, vamos começar. É, guru, você hum. quer dar mais algum recado antes que a gente já começa? não Vamos assistir e prestar atenção, porque que são conselhos incríveis, hein? Vamos lá. Tá, então, só para começar, a gente, é, a gente não vai é, sair daqui, ser assassinado, não vai acontecer nada disso. <laughs> tá tudo bem, né? Ah, eu, eu, vamos só apresentar o nome, então. Nélio é o, Falcão. É o Nélio Falcão. Sim. Muito obrigado por ter vindo, querido Nélio, pela sua disponibilidade, por estar disposto aqui a elucidar os mistérios. Da vida e da sociedade humana também. Então, seja muito bem-vindo agora sim, devidamente apresentado, grande conselheiro da Ordem Rosa Cruz. Vamos sim, lá. Sim. Bom, eu que agradeço a vocês, né, ao Guru, ao Alê ao Wagner, que está aqui na né, na mesa de som. E ao Edu, que me convidou também, né? Então, sim, bem Edu. interessante. E boa tarde a todos aí que estão nos ouvindo, nos vendo nesse canal. Então, que seja bom para todos. Maravilha. Bom, vamos começar pelo básico, né? O que, que é a Ordem Rosa Cruz? A Ordem Rosa Cruz é uma escola filosófica, né? E nós pertencemos a ela, vivemos o estudo dela. É assim, ela é uma, não é uma religião, ela é a política também. E isso é importante para todos nós. É né? o estudo, né? o ensinamento da ordem é isso que atrai ao estudante. É aquele que entra dentro da ordem. Tá. Eu vi que tem uma sede muito linda. O Ale postou lá no nosso Instagram quem quiser sim, ver lá Paranormal.corp em Curitiba é isso. Em Curitiba. Ela tem, aliás, ela não tem só essa sede. Né? Aqui no Brasil, ali é a grande loja de língua portuguesa. Então, ela atende a Brasil, né? distribuindo monografias, que é o nosso estudo, a Portugal e a Angola. Então, nós temos outras grandes lojas que distribuem para outros países com as suas determinadas línguas. Então, com isso, nós atingimos a todo mundo, né com as suas diferenças de língua. Tá, e vamos começar com uma polêmicazinha, que tá eu até bom. comentei com você no, nos bastidores aqui. Tem gente no chat e nos comentários que reclamou que a gente estava fazendo sensacionalismo <laughs> com o fato da Rosa Cruz ser uma ordem secreta, uma sociedade secreta. Sim, sim. Efetivamente, a Ordem Rosa Cruz é uma sociedade secreta? É, sim eu, ou não? É, nós consideramos ela atualmente como uma sociedade discreta. Tá. Né? Por quê? Porque nós falamos sobre uma série de assuntos, não é tão fechado quanto já foi na Idade Média, ou tinha aquelas partes que eram proibidas, ou os governos iam contra, então não tinha como você se apresentar. Hoje a maioria das filosofias no mundo elas são discretas, né? não tem alguma coisa que seja. Claro, o meu estudo, que o estudo continua sendo secreto, eu não transmito ele a outro, mas nós falamos sobre os ensinamentos, né? então ela é discreta. Atualmente eu diria tá, que ela é quando discreta. a gente fala em sociedade secreta, a gente já imagina pessoas com capas, caldeirões, assim, o que, que é isso? Não tem nada lá. Não, nós temos nossas iniciações, que tem uma determinada vestimenta para isso, mas não tem nada a ver com alguma coisa desse tipo, né? Algumas pessoas pensam que, ah, vocês fazem alguma coisa, põem oferenda. Não, não tem, não existe é isso, né? É simplesmente uma escola. Uma Entendi. escola de e, filosofia. E ela veio exatamente de onde? Você falou que tem uma na Califórnia muito é. bonita, e, e de onde começou? Então vamos lá, a história da Ordem Rosé Cruz, ela começa com o faraó Tutmés III, isso 1.500 anos antes de Cristo, uhum. e daí o que, que ele faz? Ele unifica as escolas e mistérios que existiam no Egito, então pega todas elas e reúne todas elas num grupo só. Passam-se 100 anos, daí o neto dele, Amenhotep IV, que depois... Passou o nome dele para Aquinatum, que é devoto do Sol. Ele pega essas sociedades secretas e ele unifica. Ele foi unificado pelo avô dele, né? E ele unifica o estudo delas como sendo um único, né? Que cada um tinha o seu estudo, ele unifica o estudo. Então unificou as escolas e ele unifica o estudo. E aí começa o nosso estudo unificado. Então ele é considerado para o Rosa Cruz o primeiro grande mestre da ordem Rosa Cruz, Aquinatum. Né, que era o faraó Aquinato Daí o que ocorre, isso daí foi difundido, daí do Egito sai para a Grécia, e daí vai, passa por Pitágoras e a coisa começa a se passar para todos os lados, até chegar na Idade Média, daí entre os Templários, entre outros Mas que vão difundindo os estudos. Em alguns períodos ela tinha que se aquietar um pouquinho devido à política contra isso ou contra aquilo, principalmente na Idade Média tudo era bruxaria, né? Então falar sobre alguns temas, alguns assuntos eram meio que proibidos. Até que chega em 1693, alguns Vasa Cruzes vão para a América né? e lá acabam ajudando a fundar os Estados Unidos. Né? E ali ficam, até que ela, depois de um determinado tempo, se mantém inativa. Daí em 1909, o doutor Harvey Spencer Lewis, ele era um jornalista, filósofo, cientista, gostava de artes e música. O que, que ele faz? Ele vai na busca desse conhecimento e vai para a Europa, para a França. E lá ele é iniciado na Rose Croix. E ali é dado a ele o direito de reabrir na América a Ordem Rosa Cruz, que se manteve inativa depois de um determinado tempo. Daí, em 1915, ele fica instalado num grande, no Supremo Conselho, em Nova York como o imperator da Ordem Rosa Cruz. Ou seja, que ele queria coordenar a Ordem Rosa Cruz em todo o mundo novamente. Então, passou-se a ter um imperato. E, a partir daí, o estudo começa a ser processado né, por ele e divulgado o estudo da Ordem Rosa Cruz daquilo que já vinha desde lá dos egípcios sendo guardado, armazenados e passado, né? Porque antes o estudo era de boca em boca, né? Você pegava aquilo, você tinha o principal e ia passando a informação para os demais, né? Para aqueles que eram os alunos, né? Que nem no antigo Egito, como é que era? Tinha aquele que era o mestre, né, Pitágoras, não é Montou a escola. Pitágoras e tinha seus discípulos. A Ordem Rosa Cruz no começo era assim, né? Tinha um grande mestre que passava o ensinamento àqueles que estavam ali para aprender. Só que Spencer fez uma coisa diferente. Né? Ele pegou e transformou esse estudo em monografia. Então, mandou para a gráfica e daí distribuiu pelo correio. Essa foi a grande inovação. Hoje, meu estudo eu posso receber ou pornografia ou pela internet, né? online. Daí não precisa mais ter em papel. Eu recebo elas dessa maneira. Então, são evoluções. No Brasil, ela chega em 1956. Né, ela começa aqui, então as primeiras monografias aqui eram da Inglaterra né, eram inglesas, né? então se estudava o dos Estados Unidos, desculpe vinham em inglês, mas era de lá que vinha a procedência das monografias daí começaram a montar as primeiras lojas, capítulos, até que começou no Rio depois veio para São Paulo né, depois de São Paulo passa-se para Curitiba e com o passar do tempo Curitiba monta-se uma grande loja que aquele prédio a princípio não era tudo aquilo que vocês viram uhum. eram pequenos prédios depois o Christian Bernard, que Bom, vamos lá. Estava falando lá do Ralph. O Ralph, o Ralph não, estava falando de outro, de Spencer Lewis. O Spencer tem o direito de montar novamente ela, estruturar na América e passa a ser o imperador da Ordem. A partir daí, depois do Spencer, veio o Ralph, que passou a ser o Imperator. Né? Quando não teve mais, não tinha mais o Spencer Lewis, passou a ser o Ralph. E daí continuou na Califórnia. Lá era a Suprema Grande Loja e ela coordenava o estudo no mundo. Depois do Ralph veio o Christian Bernard, que daí foi para França. Então a Suprema saiu da Califórnia e foi para França. E ela tem a sede principal dela, como se fosse um CNPJ, no Canadá. Olha que interessante, está né? nos Estados Unidos, está no mundo, mas uma sede dela é lá. Mas ali não é a Suprema. A Suprema é onde está o imperato aquele que coordena a loja como um todo. Então o Christian foi para a França e ficou lá coordenando a ordem. Né? E o que aconteceu? Em 1990, uh, aqui a sede da grande loja do Brasil, em Curitiba, que nós escolhemos lá para ser a sede né, da grande loja, para fazer as monografias e distribuir para o país, foi ordenada por ele como grande loja de língua portuguesa. Então ela ia servir aos países de língua portuguesa. Daí entrou Portugal, entrou Angola para receber as monografias daqui. Hum. E com isso, nós temos várias grandes lojas no mundo que mantêm os seus estudos em determinadas línguas, né? para que todo mundo tenha acesso. Então, hoje, no Brasil, nós temos 280 organismos afiliados. e Em Portugal tem dois e em Angola tem um. Então, basicamente é isso que comporta aqui. Mas são milhares de estudantes no mundo todo, isso pela grande loja do Brasil de Língua Portuguesa. E a grande loja de língua portuguesa tem um venerabilíssimo grande mestre que é o fraterello que coordena a ordem no Brasil. Ele é auxiliado pelos diretores que, bom, lá tem uma série de prédios, né? tem o Museu Rosa Cruz, que fica em Curitiba, né? Tem o espaço, tem a URSI, que é a Universidade Rosa Cruz, né, que é a universidade Univ internacional, ela existe no mundo todo e está aqui também. Então você pode fazer um curso de AD, não precisa ser Rosa Cruz, né? Você pode se inscrever e fazer. Tem a Ordem Juvenil, que é a OGG, né? Então que é a ordem guias do Graal, que vão crianças de 6 anos até 18 anos que passam a ter o estudo também. Então é assim, tem a Tom ao mesmo tempo que o Spencer, quando recebeu o direito de manter a ordem reativar nas Américas e depois ele passa a ser o imperador dela no mundo, ele também recebeu o direito do estudo do martinismo. Então a ordem martinista também pertence à ordem Rosa Cruz. Então nós temos o estudante Rosa Cruz que chega no primeiro grau ele pode se afiliar se ele quiser à Ordem Martinista é uma outra ordem outro estudo e segue um outro parâmetro mas que também está dentro da organização eu por exemplo sou Rosa Cruz e Martinista eu estudo as duas é interessante é meio complicado a ideia mas no fundo é assim tem alguém que coordena ela no mundo Daí tem outras grandes lojas que coordenam as monografias a ser distribuída cada uma em determinada língua. Então, na Rússia nós temos uma pasta administrativa, na Croácia nós temos, na Polônia existe, na Inglaterra, existe, nos Estados Unidos, na Espanha, então é assim, na França, então são várias, né, através disso tudo. No Japão também. Então, são 13 grandes lojas para distribuir monografias pelo mundo. E tem sete partes administrativas para reger tudo isso e conseguir segurar toda essa estrutura que não é fácil né? são milhares de estudantes no mundo. É uma loucura, mas aí então a ideia é que as monografias façam um estudo só. Que é exatamente a monografia que é, contém todo o ensinamento da ordem Rosa e o Cruz, estudo da ordem Rosa Cruz. e é justamente essas monografias que é o que não pode ser revelado é, o, quando nós falamos que não pode ser revelado é que seria ilógico nós conversarmos mesmo entre o próprio estudante Rosa Cruz exemplo eu tô nós temos graus né? então vai do primeiro até o décimo segundo e depois entre em graus e plano. Eu estou desde 1984, eu acho que dão 36 anos de ordem. Eu não cheguei no final do estudo da ordem ainda. Né? Ou talvez esteja num grau já bem elevado, mas não é o fim do estudo. E quando chegar lá no final, eu começo de novo. Porque depois de algum tempo, algumas coisas aconteceram no mundo, algumas novas descobertas aconteceram. E aquilo acaba entrando também nas nossas monografias. Porque elas foram se atualizando, né? Em todo, não ficou só naquele pensamento egípcio, não né? ah, Estamos pensando aqui, morreu por aqui. Não. O quanto que nós evoluímos de lá até aqui, essa evolução entrou também nos nossos estudos. Então, eles vão sendo também trabalhados nesse sentido. E uma coisa que você comentou que é muito interessante, que às vezes até passou meio despercebido, é que a, a ordem, né, a ordem de vocês, a ordem Rosa Cruz, ela é fundada por um faraó. É, na realidade é assim ele fez a unificação e nós consideramos ele o primeiro grande mestre da ordem, né? Ele unificou isso e ele e é interessante, né? Quando nós pegamos Aquinato, né? Que era Menotep IV, ele mudou o nome para aquinato né? Ele próprio, porque ele não só unificou o estudo de todas essas escolas de mistério, ou seja, o primeiro, que foi Tutmesse III, ele unificou as escolas, juntou todas elas. Hum. Mas não unificou o estudo, cada uma tinha o seu estudo, mas estavam juntas. Depois veio o neto dele, aqui e faz o quê? Pega os estudos todos e forma daquilo tudo um único estudo, né? Então todos passaram a ter a mesma concepção do estudo, uma ordem lógica de estudar aquilo. Porque não virava uma bagunça, né? Cada um com um pensamento que poderia ser próximo ou diferente do outro. Então o estudo vira um só. E ele não montou só isso, paralelo a isso, ele fundou a religião monoteísta, porque no Egito eram vários deuses. Daí ele fala: não, não existem vários deuses, existe um só, que é Atom, que é o deus Sol. E daí o que ocorre? Dentro disso ele monta uma coisa que é linda, se vocês consultarem na internet, tem o hino a Atom. É fantástico, é, dessa, é enorme aquilo. Então ele fala ali, na ó oh, sol quando você surge, a natureza uh, voa, os pássaros voam, o homem acorda, tudo toma vida. Então tinha esse princípio no sol, né, esse despertar do, do ser humano, da consciência, de um conjunto total de coisas. Então ele tem outras coisas ali fundamentadas dentro disso tudo. Isso é muito interessante, né, para a própria humanidade como um conceito, né? Que, se você pegar um princípio, tudo acaba vindo de lá, né? E se espalhando pelo mundo, né? Mas é, é muito interessante. Então, é, esse primeiro faraó, ele conseguiu unificar as escolas de mistério. É, tiver certeza, ele unifica as escolas de mistério do Egito. O que, que são exatamente as escolas de mistério do Egito? Então, o que é que as pessoas estudavam? Estudavam o corpo humano, o ser humano, o pensar, né? Porque, é assim, se nós pararmos para pensar. O que é que pai, um, uma pessoa que começa a raciocinar fala, por que eu existo aqui, né? Então eles estudavam o que são esses astros. Né? Você pode ver que todos eles estão ligados a isso, né? A um pouco da astronomia para fazer as plantações, um pouco do que era a vida, por que eu existo, que são as grandes perguntas do homem, né? De onde eu vim, onde estou, para onde eu vou e quem eu sou. Então sempre essas pois foram tentadas a ser respondidos por todos os grandes filósofos da humanidade e essas escolas estudavam justamente esses pensamentos e chegavam a determinados conceitos e esses conceitos começaram a ser fundamentados se nós pegarmos uma grande escola por exemplo Pitágoras nossa ele nasceu de um berço rico né, os pais dele tinham poder. O pai e a mãe antes de nascer foram até a Pitonisa, que era praticamente na época uma vidente, e foram lá para saber o que ia ser ali daquele ser que estava para vir. E ela falou: "Olha, vai ser um, uma pessoa hiperinteligente, inteligente, vai mudar uma série de coisas, né, E vai ter essa capacidade toda. Quando saiu dali e nasceu Pitágoras, eles deram o nome de Pitágoras por causa da Pitonisa. Né? Então o nome dele está ligado a ela por tudo aquilo que ela disse que aconteceria na vida dele. Pitágoras passou anos e anos estudando. Ele não montou a escola dele à toa. Então ele rodou o Egito, rodou, foi para a Índia. Ele foi rodando e teve eh, iniciações com os maiores mestres que existiam naquela época. Então imagina o volume de conhecimento que hum. ele teve e o quanto tempo ele levou andando de camelo a pé porque que se tinha para andar não se tinha avião né então para você percorrer tudo isso é uma coisa muito doida né é uma sequência louca e tempos e tempos 40 e poucos anos estudando para depois montar a sua escola pitagórica mas daí quando ele monta por que tudo isso ali e o que é interessante para te saber e você já sabe não precisa nem falar porque você estuda durante muito tempo sobre tudo isso uh... Ali tem uma coisa: não, é, não importa você só adquirir o conhecimento, porque você só é uma pessoa que tem o conhecimento, mas você só se torna sábio quando você passa esse conhecimento, daí vem a sabedoria, porque a sabedoria é a transmissão do conhecimento, é a aplicação dele, daí a pessoa é sábio. Porque que adianta eu ter todo o conhecimento? Se os sábios não tivessem passado o conhecimento, a humanidade não estaria onde está. Nós não teremos evoluído. Uhum. Porque nós estamos aqui e tudo aquilo que eles foram ensinando com o passar do tempo. Então, poxa, a Pitágoras deixou lá, né? Hipotenusa ao quadrado, igual ao quadrado, mais b ao quadrado. Não é? É uma fórmula de Pitágoras. Mas isso já vinha do Egito, que eles tinham as maneiras de medir por uma cordinha, com os nozinhos, eles também achavam a mesma coisa, mas ele foi lá e trabalhou esse teorema de Pitágoras, né? Então, isso acabou hoje eu construo o prédio lembrando o ângulo reto, como é que eu chego naquilo nesses cálculos todos? Todos esses filósofos foram criando informações e passando suas informações até chegar na época atual e daí nós temos o conhecimento que nós temos. E hoje nós temos outros, né? Que são cientistas, químicos, matemáticos que vão Passando o conhecimento dele, o que Aysen deixou, né? quando o Hubble chegou no céu, lá em cima mandaram para lá, poxa, descobriu que muitas fórmulas dele estavam exatas. Né? E quantos mais vieram depois disso? E não só físicos e matemáticos, alguns religiosos também deixaram seus conhecimentos, seu, seus pensamentos, que mudaram a humanidade. Né? Então, Cristo, Buda, então, se nós pegarmos dentro de fontes religiosas, tem grandes mestres por aí que deixaram grandes pensamentos, grandes histórias e mudaram a humanidade. Então, é isso que importa. Eu de todos eles eu gosto de vários, mas dois me tocam mais. Eu diria que quando Platão fala sobre o mito da caverna eu acho que, para mim, ele teve uma visão fantástica. Falar de uma maneira tão simples, onde nós, seres humanos, nos encontramos. Né? Por mais que se saiba, nós ainda estamos muito longe do que é tudo isso. Né? Hoje, nós falamos de universo e se fala de múltiplos universos, né? multi-universos. Então, imagina, se conhecer o nosso já é difícil, que já é imenso, imagina multi é muito mais do que tudo isso. E daí quando ele fala que as pessoas estavam amarradas no murinho, olhando sombras, que é interessante, daí, no mito da caverna de Platão... É, ele fala, se você quiser explicar é, exatamente o mito, é bem legal. É interessante isso, conta, porque conta, essa conta história eu acho que define onde que nós estamos ainda como seres humanos, como qualquer pessoa, como pensamento. Ele fala o seguinte, existiam pessoas que foram amarradas a um muro, né, presas a um muro, e ficavam olhando apenas a parede à frente deles e vinham passar sombras é aquilo que eles viam esse muro era mais alto do que eles mesmo ficando em pé não dava para ver o que estava atrás mas tinha uma abertura que não chegava ao teto que passava uma luz que fazia sombra na parede e para eles a realidade era essa sombra na parede daí pegaram um daqueles que estavam presos uns um ao outro liberaram um tiraram dali levaram para de trás daquele muro e deles viu ele viu o que tinha uma fogueira e pessoas passavam entre esse muro e a fogueira e faziam a sombra que eles vinham naquela parede. Ele falou: Poxa, aquilo que eu tinha conhecimento da verdade, afinal, não era, né? Existiam pessoas atrás, à frente de uma fogueira, passando com objetos que formam as imagens que eu via na parede. Nossa, eu pensava que sabia tudo e não sabia nada. Agora ampliei o meu conhecimento. Daí, pegaram ele e levaram, levaram ele para fora da caverna. Dele, olha o céu, os pássaros, as árvores, o mar e o sol que bate no olho dele, ele quase cega, né? Ele fala, nossa, o que é tudo isso, né? Esse universo todo que existe. Então, se eu achava que a sombra era uma verdade, depois a, a lareira, né? Aquela fogueira ali com as imagens eram a outra grande verdade, agora a verdade é muito maior, então, do que aquela que eu imaginava. A minha consciência mudou e a partir dali você não consegue voltar àquele ser que era antes, né? Mudou a sua visão, mudou o seu pensamento, mudou o seu conceito de existência. Daí pegaram ele, levaram de volta e amarraram uns com os outros. Deu o que foi que ele fez? Catucou do lado e falou, gente, não é nada disso. Não existe essas sombras, é alguém que está passando com o objeto em frente de uma fogueira. E o pior, nós estamos indo a uma caverna, se sair dessa caverna tem um outro universo muito maior que tudo isso. O que fizeram com ele? Mataram. Porque você não aceita aquilo que você não entende, né? ou não quer entender. Então, o, ali eu vi de uma maneira tão simples, eu achei isso tão grandioso de Platão, que você vê aonde nós nos encontramos. Né? O que eu conheço hoje, o que eu penso hoje, não é o conhecimento total, porque se eu pegar uma nave e sair pelo universo, quanto mais eu vou aprender e ver sobre tudo isso. Então, nós chegamos a um conceito. Se tudo no universo é formado por átomo, nada é estático. A mesa não é estática, porque ela é formada por átomo. E o átomo é composto do núcleo com prótons e nêutrons, e em volta dele tem um elétron girando, e tem, tem algo se movimentando. Então tudo vibra, tudo tem uma frequência vibratória, e tudo é formado por átomo, o meu corpo é formado por átomo. Mas do que o átomo é formado? O átomo é formado por quarks. Cada três quarks formou um neutro, cada três quarks formou um próton e cada três quarks formou um elétron. Mas a coisa é mais complicada ainda. Assim que houve um Big Bang pelos cientistas e astrônomos, que é a teoria mais aceita, houve uma grande explosão. Dessa grande explosão formaram-se, ela se condensou, a temperatura, isso há 20 bilhões de anos, né? A temperatura foi era monstruosa no momento da explosão. Houve um resfriamento daí, desse resfriamento, formaram-se esses quarks. Esses quarks se uniram a cada 13, formando um próton um neutro e um elétron. Passaram-se 200 mil anos, porque primeiro houve a nucleossíntese. O próton se uniu ao nêutron e formou o um núcleo. Mas o, o elétron ainda não tinha se unido a esse núcleo. Então só tinha a nucleossíntese. Passaram-se 200 mil anos. Na hora que o elétron passa a girar ao redor desse núcleo, o que aconteceu? O universo antes era escuro. Na hora que passa a girar ao redor do núcleo, o universo tornou-se translúcido. É nesse momento que se fala Haja Luz, Fiat Lux. Passou a ser translúcido. E daí primeiro formou poeira cósmica que pela força centrípeta e centrífuga foram formando os planetas, os satélites, os astros e tudo o que existe. Então o Sol tem 7 bilhões de anos, a Terra foi aquilo que sobrou ao redor dele, que não formou o Sol, virou a Terra. Depois aquilo que, não, que sobrou ao redor da Terra, que não virou a Terra, formou a Lua e assim se formaram os astros. Então o Sol tem 7 bilhões de anos, a, a Terra 5 e a Lua 3 daí você olha e daí começou a lua, a terra no começo queimava, depois se esfriou congelada, depois voltou a queimar e foi até chegar nessa temperatura que nós vivemos, né? e daí se cria a vida mas é interessante, a partir de tudo isso você vê que uma coisa nós sabemos, existe átomo em tudo mas do que o átomo foi formado de quarks, mas do que o quarks foi formado daí começa a história de uma grande energia, de um grande pensamento e só existia isso se só existia isso e ela era a única e ela era o todo, vai, no princípio era o verbo e o verbo era Deus, o que é o verbo? O verbo é ação, amar, abraçar, né? é ação. E como é que eu compreendo o verbo quando eu executo? Senão eu só tenho a ideia, mas não tenho o conceito exato. Eu sei o que é matar, porque eu me dizia, eu matei uma moça com uma barata, nós todos sabemos. Nós sabemos que é roubar, porque um dia qualquer você pegou uma borrachinha do seu amiguinho, levou para casa, pegou uma goiaba do sítio do lado. Então nós temos isso. Mas se eu falasse para você ali, amar e você nunca amou, você saberia a palavra, mas você não saberia o sentimento. Uhum. Então tudo isso muda. Bom, se o verbo é ação e se no princípio era Deus e Deus estava... Deus era o verbo, o verbo era Deus, o que acontece? Essa ação se fez, né? faça-se. Mas se fez do quê? Se era o todo, se fez em si mesmo, não fez porque não poderia ter fora. Se tem fora, não é o todo. Né? Eu não sou infinito. Se eu sou infinito, não tem fora desse infinito. Tudo está dentro dele. E se algo foi construído, não pode ter sido construído fora, só se construiu dentro. E se construiu dentro, eu estou dentro de quem? Dele desse grande pensamento. E quem é ele? Deus. é o todo. Se ele é o todo, tudo é sagrado. Tudo faz parte do criador. Então o criador tá em todas as partes. Dele te ouve, ele me ouve, porque ele tá em mim. Só que de que maneira? Esquecido de quem é. Por quê? Se eu sou o único, que adianta eu a ler ou você ser único? Tudo bem, né? Você é único. Milhões de anos único. Pensando, pensando, pensando. Daí eu acho que chega uma hora. Claro que pode não ter sido isso, é apenas um pensamento. Que fala assim: bom, como é que eu posso ter outra experiência fora dessa que eu sei tudo, conheço tudo, torno todo, sou o todo? E aí foi, né? Que tal se eu me dividir e dar esquecimento a cada uma das minhas partes e deixar um pensamento para que elas voltem a se reintegrar naquilo que eu sou? Porque não vai deixar de ser eu. Então, eu sou esse todo. Vira um quebra-cabeça agora. Cada uma dessas partezinhas fazem parte dessa imagem que eu estou vendo aqui. Esse pedaço aqui é um quebra-cabeça. Então todos subdivididos. E eu fiz com que cada uma delas se dividisse. Mas você consegue enxergar o todo, não é? A figura está ali. Mas cada uma das partes pensa que ela é sozinha. Que, ah, olha, eu sou o Nelly, e você? Eu sou o Guru, e você? Eu sou o Alê. Mas quem nós somos? O conjunto de tudo que existe é esse quebra-cabeça. É que para nós, que somos somos parte, nós é não impossível temos a visão enxergar da parte, o todo. Mas tem uma coisa que todos nós temos. A consciência. Porque hoje a física quântica faz, fala o seguinte: uma coisa só existe se existir um observador, senão ela não existe. Uhum. Quando eu saio da minha casa, minha casa deixa de existir, porque ela só existe enquanto eu estou lá vendo. Então, exemplo: eu pego o guru. Se eu tirar os cinco sentidos dele, tira a visão. Ele não me vê, mas ele me ouve. Tira a audição, ele já não me vê, não me escuta. Mas pelo tato, ele me sente. Eu continuo existindo. Tirou o tato, daí só pelo paladar. Ele tem que dar uma lambida e falar, bom, Sim. tem algum sabor, alguma coisa existe. Não é? Então, se eu tirar todos os cinco sentidos dele, fato paladar, tato, o que, que sobra? O que sobra em você se eu tirar tudo isso? Eu existo para você? Sobra a minha própria consciência. Só isso. E olha que louco. Só sobrou uma coisa, a consciência. São é uma imagem e semelhança do Criador. O que nós somos? É louco, né? Uhum. Nós somos a consciência de quem? Esse quebra-cabeça daquele pedacinho tem quatro respostas que existem em todos nós. Perguntas, não tem as respostas. De onde eu vim? Quem eu sou? Onde estou e para onde vou? Quando nós respondermos isso com toda certeza, nós não teremos mais dúvida de eu não sou o pedacinho, eu sou o quebra-cabeça inteiro. Uhum. Entendeu? É isso que se reunifica. É isso que volta ao ponto de partida, que nunca deixou de ser ele. Quem sabe talvez sejamos apenas um grande pensamento do Criador. É apenas uma ideia. Não é isso que o estudo diz, nem estou afirmando nada, só estou propondo. O pensar, que é bem interessante, não é? Mas o, o nosso propósito talvez não consiga preencher essas lacunas de perguntas e respostas? Eu acho que é assim: nós só estamos aqui porque nós ainda estamos tentando responder uhum. <laughs> essas perguntas. Porque na hora que eu tiver essa resposta, eu já não estaria, porque deu deixa de ser o pedaço. Eu não penso como o pedaço, Deus sou o todo unificado. Porque eu nunca deixei de ser Ele, mas estou nele esquecido que sou. É doido, não é? É a única maneira de eu ser múltiplos sendo um. É interessante, né? Eu não estou mais sozinho, eu estou. Eu sou vários sendo um só. Cada um pensando, né? Tá, mas, é, mas como que a gente faz então para conseguir não se afogar dentro de si mesmo? Porque a gente pode considerar hoje que esse é uma das maiores dificuldades que o ser humano tem dentro da sociedade. Então a gente tem o, o egocentrismo, o narcisismo. A gente acredita que as coisas giram ao nosso redor. A gente entende que um propósito divino maior guia nossas vidas. Sim. Como como Daí que a gente consegue o sentimento religioso, né? Porque quando o sentimento maior guia nossas vidas é alguém fora guiando você, mas quando você está dentro dele você é ele é parte dele. Ó, oh, vou te hum. dar um exemplo. Agora você é o criador. O teu dedo tem parte do teu calor, parte do que você é. Você só é você enquanto tem esse dedo, porque se eu tirasse esse dedo, eu falei: esse é o Alê. Eu falava, não, o Alê tem todos os dedos. Então, esse dedo acha que é um dedo, mas ele não é um dedo, ele é o Alê. Mas parte do Alê, no Alê. É louco isso, não é? <laughs> você entendeu isso? É isso, então, é assim: Sim. toda a religiosidade. Por que a religião existe? Por que tudo existe? Porque nós temos um, uma. Pergunta dentro de nós que queremos responder e queremos saber. Poça, isso tudo vem por uma coisa só, né? O medo da morte. O que vem depois da morte? Todo mundo pode afirmar, mas certeza, talvez alguns possam viver a experiência de pós-morte, alguma coisa desse tipo, ter uma visão de consciência cósmica nem né? milésimos de segundo, né? Então, o que ocorre com a pessoa? Às vezes pode ocorrer. Você vai tá andando na rua, bah! Em milésimo de segundo, você teve a experiência daquele quebra-cabeça, deixa de ser a peça e passa a ter consciência do todo. Dum! É, eu vou dar um exemplo. Hoje nós temos a internet. E vamos lá fazer uma pergunta no Google, né? ou em qualquer um dos provedores. Mas o que é um provedor? São máquinas monstruosas interligadas a outras máquinas monstruosas no mundo todo. Qualquer pergunta que eu faça, eu tem uma resposta porque ela corre por tudo isso. Mas o meu computador não tem capacidade de ter toda aquela informação, então vem informação por vez, para que ele aguente pelo HD dele, memória dele, aquilo que ele tenha. Assim somos nós. Em determinado momento, vum, você tem essa visão toda. Daí quando termina aquela experiência, ela é tão doida. Olha o que se fala sobre uma experiência dessa, né? Cósmica. A pessoa, quando tem isso, uma experiência de consciência cósmica, é um estado que a pessoa acaba vivendo e retornando, ela se modifica. Mas ela vira quase que um imã. As pessoas se sentem atraídas a ela. Eu vou até essa pessoa sem saber porquê, mas ela me atrai. Isso foram os grandes avatares. Né? Então eles atraíam multidões e elas iam impelidas e sabiam lá por porquê, mas queriam ir até aquela pessoa. Né? Aquele guru, aquele avatar, não importa porque ali tinha alguma coisa que a atraía isso passa a acontecer com essas pessoas só que tem um porém essa experiência é tão rápida que a pessoa não consegue ficar com tudo aquele tudo aquilo que ela vivenciou ela fica apenas com uma parte porque cara. o nosso HD a nossa memória ela é pequena mesmo sendo gigantesca mas você não consegue lembrar do todo fica apenas o sentimento mas você já se mudou quando Platão fala aquela história do mito da caverna, nós já nos modificamos até por saber da história, né? porque você para e pensa, poxa, olha o que você já mudou. Né? A mesma coisa que Heráclito fala, poxa, não nos banhamos duas vezes o mesmo rio, porque a água do rio não é a mesma e eu já não sou mais o mesmo <laughs> daquele banho anterior. Já passou um tempo. Algumas coisas já aconteceram, não sou o mesmo. E a água que passou por mim não é a mesma que passou da primeira, o rio corre então tudo vai se modificando e esse aprendizado poxa, pela sua idade ali o que você sabia quando era pequeno mas o que você descobriu na realidade nós não aprendemos nós começamos a relembrar o que nós sabemos porque o que nós somos a consciência parte dela né? por isso que onipotente, onisciente e onipresente onipotente Poder em todas as partes, parte. Então cada parte tem uma parte do poder. Onipresente, presente em todas as partes, parte da presença. E uniciente, consciência em todas as partes, parte da consciência. Eu não sou o todo, eu sou uma parte desse todo, mas sou parte. Todos nós somos parte desse universo. Se quisermos chamar ele de o Criador, estamos nele. Se for para um lado religioso, estamos fora dele. Ele nos olhando daqui uhum. né, e nos mantendo ali. Não é assim? Ou não, né? Daí vai cada um dentro da sua filosofia e religião. Mas a ordem não é contra nenhuma filosofia, nem nenhuma coisa nem contra nada. Ela é bem aberta sobre todos esses aspectos. Né? Cada um tem seu pensamento, seu achar, seu pensar. Até eu agora falando daqui, estou com o meu pensamento, meu achar, meu pensar, que não pode não ter nada a ver com o estudo da própria ordem. É um pensamento ou talvez tenha e você não pode falar que tenha. não é um pensamento meu de tudo que eu estudei eu tiro alguns pensamentos porque a ordem é assim eu e você estudamos os três aqui os quatro aqui os cinco estudamos a mesma escola mas a visão que eu trago de casa o ensinamento religioso aquilo que eu aprendi me faz ter uma visão diferente é aquilo que eu falo poxa nós somos cristão porque o no nosso país veio aí os padres começaram a trabalhar em cima disso e saímos pelo cristianismo mas quem nasceu na Índia vai lá pensar em Shiva, né? Quem nasceu na China vai pensar em Buda, né? Então cada um vai ter sua concepção religiosa e vai ter um pensamento diferente. Dizem até que por línguas diferentes as pessoas pensam diferente. Ó, oh, pela língua. Então quem aprende português e vive dessa língua tem um conceitos. Quem vive na Inglaterra tem conceitos da língua inglesa e, e tem pequenas mudanças na maneira de entender. É, é, é louco isso, né? Agora, imagine, mesmo eu e você estudando a mesma filosofia, nós vamos ter princípios e conceitos diferentes, próximos, mas vamos diferir em algumas coisas. Jung, discípulo de Freud. Freud falou que tudo ali acontece na criança, em todas as fases, até a né, infância, até os sete anos de idade. Daí Jung falou: Bom, tudo bem, e tudo que ocorre na nossa vida, o caráter ali está ligado a isso. Jung fala: É mais ou menos isso. Tem isso, mas tem o arquétipo, que é aquilo que eu trago geneticamente dentro de mim. E o que é esse arquétipo? Quando eu acendo um fósforo, automaticamente no meu cérebro liga ao primeiro fogo que o primeiro homem viu acontecer no arbusto, quando um raio bateu ali e queimou o arbusto. E é o arquétipo. você traz aquilo que aconteceu lá, porque nós trazemos, nós somos frutos de uma herança genética, do primeiro homem ou não, não importa, mas está lá, né? Então você tem o um conhecimento de tudo isso que está guardado lá. Se eu perguntar para o Guru, Guru, nesse horário agora, vai às 16h20, e 20, eu, aqueles que estão nos ouvindo, a mesma coisa, né? O que foi que vocês fizeram aí nos seus lares, nesse horário, na semana passada? Talvez eu me lembre, eu estava no cinema com meu amigo, mas eu falei, o um mês passado, nesse mesmo dia e horário, daí já ainda ficou difícil. Há um ano atrás. Há dez anos. Há 20 anos. Há um milhão e meio de anos. Mas está dentro do meu cérebro. Mas como é que eu puxo aquela gaveta? E abro e leio aquilo que está lá. Mas está lá. E às vezes, nesse riscado, palito de foto toda aquela história. Daí vem o quê? O fogo. Ele aquece, ele protege, ele me dá segurança, não é isso? Ele serve para atacar o outro também, serve para guerra, não é? Tudo isso num símbolo único, o fogo. Mas o nosso cérebro pega tudo isso de uma vez só. Não é louco? É, você que falando sobre isso agora me lembrou aquela história do jardim gramado na frente da casa. Que essa, essa é a mesma coisa, é uma, é uma consciência de, sei lá, milhares de anos da evolução do ser humano que quando você tem aquele gramado verde amplo na frente da casa. Ele serve para antecipar um possível inimigo ou predador que poderá atacá-lo. Sim. Então, por isso que a gente tem essa coisa né, de, pô, de querer ter esse gramadão verde, bonito. Quem está em casa está imaginando aquele gramado verde, aquilo passa o quê? Segurança, Sim. tranquilidade, passa aquela coisa da prosperidade. Por quê? Porque você pode prever. Um possível ataque a você. Então, Sim. é uma herança. Se eu encher de já fica mais difícil. É, que depois é. tem alguém atrás dela. Aí, então, é complicado isso. É. Mas isso tudo acaba fazendo a nossa herança genética, vai nos fazendo o que nós somos né, hoje. Isso, é verdade. Os conceitos todos. Então, isso é tudo muito interessante quando você pensa isso em termos filosóficos, que é o que nós estamos falando aqui. Uhum. Nós estamos filosofando sobre filosofia. Não é e cada um dentro do seu conceito e seu aprendizado quanto que você traz de aprendizado pessoal o guru, quanto que ele pesquisou e estudou sobre o que ele falou Pô, você sobre -tiver. nós estudamos um pouquinha coisa também sobre isso mas muito pouco porque nós estudamos um pouquinho de cada coisa e o que é interessante então voltando ao conceito da ordem a ordem nos dá uma série de estudos relativa a uma série de coisas então vai de física, matemática, corpo humano ciências, então tudo da antiguidade até a época atual não toda a história, mas uma parte de cada uma delas. E isso te faz querer buscar outras coisas. Então, tipo, eu busquei para astronomia, eu busquei para física quântica, eu busquei para psicologia, tem pessoal, que comecei a achar interessante. Mas eu sou engenheiro civil, sou pós-graduado. Daí eu tenho outros conceitos de outros estudos, que nem vocês, cada um de nós temos. E não importa quanto conceito eu tenho, quanto você tem, cada um de nós tem um volume de informação grande. E daí o que acontece com tudo isso? Isso te faz ser quem você é e pensar da forma que nós pensamos. E ter o medo que você tem ou não ter o medo que você já teve, né? Então, isso eu acho que nos modifica. E daí eu vou falar uma coisa para vocês, o que valeu para mim de tudo isso. Conforme eu fui estudando, Guru, e aprendendo isso, eu fui tendo uma outra vivência, uma vivência, uma experiência, um conceito sobre as coisas. Então, meu eu olho para uma igreja ou para uma religião, eu falei, poxa, vamos estudar um pouco sobre religião. Daí saí buscando o que era cada uma delas, né? E estudando um pouquinho para entender quantas existiam, como é que elas eram, o que elas pensavam. E daí você te muda, é uma experiência. Mas se você for para a física, você vai tendo. Mas sabe o que o interessante é que, independente do que se estude, acaba que todo mundo vai acabando no mesmo ponto. né? Se ele for estudando sobre tibetanos e seguir por aí tudo o conceito deles né, de vida de existência de universo ele vai acabar pegando princípios e sentimentos e vivências que um outro que está numa outra coisa totalmente oposta vai vivenciando através da sua religiosidade da sua crença dos, e vão passar por experiências às vezes até próximas né, na existência que esse acha a minha verdade é aqui não a minha verdade é aqui mas são seres humanos é só pela maneira de pensar. Muito bom, Guru. Eu estou sentindo que a sua mente ela, ela está inquieta, Bugada. Estou sentindo que a sua mente está inquieta, Guru. É, não São muitos muitos conhecimentos que você adquiriu e, e é legal a filosofia. Então a gente fica refletindo mesmo, porque é exatamente isso. Depende da língua que você fala, depende do lugar que você nasceu. Cada um vai ter um, mas assim, ao que parece parece que todo mundo vai chegar no mesmo lugar é <laughs> e no isso. mesmo é. ponto é. ou eu todo falo. mundo busca as mesmas respostas, né? Ou mesmo que é as respostas eu acho que são as mesmas. Uh, não as, as perguntas. não ser as mesmas. É, é. é. Mas no final aquilo que o Guru falou é justamente isso. Nós vamos chegar num ponto final. Ou seja, se alguém criou tudo isso criou com algum intuito e tudo tem a sua sequência. E essa sequência está ali e nós vamos chegar nela de alguma maneira. Né? É. Não estamos aqui só por acaso, né? Então alguma coisa é maior do que tudo isso. Mas o importante é pensarmos, né? Penso logo existo. Logo existo. Mas, mas aí, é, você estava comentando comigo agora aqui nos bastidores sobre o que, que te levou a entrar. Na, na, ordem, ordem. na Ordem Rosa Cruz. É, é, Você é, pode eu... contar para a gente? Posso, Vou, agora pode sim. contar em detalhes. Posso contar em detalhes. <laughs> a realidade lá. é o seguinte, eu sempre, desde que eu me lembro de criança, eu vivi algumas experiências que eu achava que eram experiências místicas depois de adulto, né? e que com certeza eram, mas que eu não sabia definir o porquê acontecia e o que me fez buscar aquilo. E até por dois princípios, olha que loucura, Guru. Do lado da minha mãe... A minha avó era aquelas benzedeiras, então ficavam filas de 200 pessoas na casa dela, o dia inteiro, para serem benzidas por ela. Daí era assim: religião católica, com um pouco de espiritismo, o tercinho, galinha de arruda, dá um copinho d'água, a poção de santinho lá, Nossa Senhora, parará, parará, e ela fazendo orações para todas aquelas pessoas né, que saíam de lá felizes da vida, porque ela fez isso. Do lado do meu pai, avô, pastor da Assembleia de Deus. <laughs> a minha mãe vinha de um lado católico, meu pai de um lado protestante. Bom, cristão. Daí o que ocorre? Quando eu ficava doente, fiquei gripado. Daí minha mãe levava para a mãe dela, a mãe dela pegava o tercinho, galinha de arruda, ave-maria, cheia de graça, fazia a rezas dela, e ótimo. Daí eu saía lá, chegava na minha casa, meu pai levava para o meu avô, à noite eu ia para a igreja. 1.500 pessoas, tudo orando. ó oh, Senhor, salva, cura, barará. Eu lá, do lado do meu avô, que era pastor, no púlpito da igreja, sendo ungido com óleo para que eles me curassem daquela enfermidade, né? A oração deles. Daí me vinha uma pergunta. Aonde que está esse Deus? Está no catolicismo, com o tercinho, com os santos? Ou está aqui sem santo nenhum, com essa oração e com esse óleo? Criava uma uma briga interna, né? Então quem é que vai me curar, né? Aqui ou aqui ou ambos, não importa. Mas aquilo me levou a ter alguns sentimentos. Eu acho porque essa fé tão fervorosa dos dois lados tão intensa, né? Então aquilo me provocava alguma coisa. E alguma dessas experiências dessas que você dorme teve um sonho, daí vê ele acontecer e fala, nossa, porque isso aconteceu? Vai te intrigando, né? Alguns alguns conceitos desse tipo, algumas experiências vão te deixando com alguns pontos de interrogação e elas foram acontecendo no passar dos anos né daí que que eu fiz quando eu estava na época dos inazes eu peguei um caderno e comecei a escrever algumas delas porque era um pouco frequente né e eu queria saber onde que tava o interruptor delas e né quais que experiências eram essas eu não eu não prefiro não falar ah. mas, mas não, não não tinha era nada demais é mais ou menos isso que eu te falei né você pensar acontecer você sonhar acontecer e outras coisas de você ver Ou de você ouvir e, e são várias coisas era que acontecem é mais do, do é, premonitivo alguma coisa desse tipo como se dá o nome a isso bom tá. isso me levou a um determinado questionamento interior e eu queria saber as respostas né mas eu não consegui ainda ver isso numa resposta religiosa né porque assim se for para um lado você está endemoniado se for por outro lado, sei lá, é um espírito que baixou em você. E daí eu não sentia nada disso, nem de um lado nem do outro. E aonde que estava tudo isso? Ou eu virava o pecador, né, e queima ele, que não é a ideia, nem é isso também. Não posso falar isso do protestantismo, que não é. Né, e nossa, considero para valer, acho fantástico o ensinamento de todos eles e o estudo. E fiquei vários anos também, pertenci, frequentei, não me batizei, segui por várias dela batista. Assembleia de Deus, Testemunho de Jeová. Passei por várias, foi até pelos Mormons, que tinham um bailinho. Falei, aprendi, vivi, li o livro deles. Daí comecei a li a Bíblia, li tudo. Daí comecei a ler e estudar e procurar a resposta, né? pelo menos na religiosidade. Daí mais tarde, eu acho que teve um dia que me aconteceu uma experiência maior. Eu tive a experiência de sair do meu corpo e me ver de fora, né? Hum. E, e isso para mim foi muito intrigante. Eu falei tem que ter uma resposta. Eu estou acordado e estou fora de mim. Estou me vendo lá embaixo. Estou pensando aqui, me vendo lá. Onde que está minha consciência aqui ou ali? Você estava acordado? É, isso aconteceu. e Eu fiquei me vendo ali. Não era nem dormindo. Não, acordado. Você teve uma posição astral, acordado. É, acordado. E daí eu fiquei pensando sobre isso. E isso me fez. Eu liguei para uma prima e falei: gostaria de saber o que é isso? Ou estou alucinado? Ou tive um pequeno desmaio. Não sei, queria uma resposta. Né? Era alguma coisa mais forte do que aquilo que eu poderia ter a compreensão. E talvez apenas tivesse mudado a minha visão, né? Eu não importa o que aconteceu, mas vivi. Daí o que ocorre? E ela falou. Pega livros sobre psicologia transpessoal, talvez tenha algumas respostas sobre isso. Daí eu fui na Livraria Cultura e comprei cinco volumes de Consciência Cósmica do Pierre Rivaio. E comprei um livro sobre experiências fora do corpo. E também não achei que tinha muito a ver, estava muito ligado, era aquilo que eu tinha sentido ou não. Ou se aquilo foi apenas um sonho, ou eu dormi, acordei. Quer dizer, eu não posso afirmar nada. Para mim aquilo foi o acontecido. Mas foi dessa maneira ou não, não importa daí comecei a ler e passou um tempo eu estava trabalhando no grupo de Pascoal, eu era um dos gerentes da área de informática de uma loja de venda de microcomputador a primeira loja do país ficava na Azevêda Paulista e foi ali que eu vivi essa pequena experiência muito rápida mas vivi e queria descobrir algo sobre isso e teve um rapaz que foi lá para vender programa né? era um programa em fita cassete coisa simples dos primeiros computadores ele passou por mim falou oi cumprimentou só Falo, meu nome é Carlos Eduardo e foi embora. Só tive aquele contato com ele nunca mais o vi. Passaram alguns meses, né? sei lá, quatro, cinco meses, e eu estava como coordenador da parte de marketing dessa loja de computador pelo grupo de Pascoal. Então, fui fazer minha pós-graduação em marketing e comecei a montar estandes em feira. Daí, de manhã, eu estava até conversando com você, né? De manhã, eu tive. Ouvi. Sabe quando você ouve aquilo fala assim: você vai ser convidado? Isso dentro de mim, né? Veio aquele. Você vai ser convidado. Eu tinha certeza que eu ia ser convidado, não sabia para quê, mas estava com aquilo internamente. À noite fui para feira, esqueci daquele sentimento, daquele pensamento que me veio. Estou trabalhando e eu estava no fundo do stand, né? Daí, quando eu estava no fundo do stand, me veio de novo, só que assim: você vai ser convidado agora. Eu falei, nossa, que coisa doida, né? Daí me lembrei, de manhã tive a sensação que ia ser convidado. E agora você ser convidado agora, que coisa doida. Ninguém entrou em mim, ninguém era a minha consciência falando comigo mesmo, sabe quando você conversando com você. Daí agora, terminei de ter aquele pensamento, aquele Carlos Eduardo que passou há pouco tempo atrás, uns três, quatro, cinco meses lá na empresa, entrou no estande, foi até o fundo do stand e falou, isso daqui é para você, me entregou um papel e foi embora. Falei, que coisa louca, daí estava lá assim, ordem Rosa Cruz Amorque, Rua Babos Lagoa e o número da loja que doido, né? Veio esse pensamento, depois eu recebi realmente o convite e no momento que eu achei que ia receber, recebi. Vou ver o que é isso, né? Alguma coisa está ligada a isso ou não, não sei, mas pelo menos vou ver o que é. Daí, cheguei no outro dia, falei com a secretária do diretor do, lá da loja né, de informática, que se chamava na época Computique, Daí ela falou, era uma gaúcha, e ela era secretária. Eu falei, Yolanda, você não quer ir comigo? Fica aqui na Boa da Lagoa eu não quero ir lá sozinho, eu não conheço, sei lá o que é isso, né? Vai saber o que é, se é uma seita, se é uma filosofia, eu não entendo nada disso, mas melhor não ir sozinho. dela ela falou, Nélio, eu sou Rosa Cruz. Eu falei, não acredito. Daí piorou, né? Eu recebi o convite dela, me fala que ela é. Ela falou, eu sou Rosa Cruz, mas como eu vim do Rio Grande do Sul para São Paulo, eu não conhecia nenhuma loja aqui. E eu continuei estudando, só que eu vou conseguir vou conhecer essa loja, né? Fomos juntos e a partir daí eu me gostei do que vi, gostei do que ouvi. Comecei a estudar e estou lá há 36 anos, eu acho, 38, sei lá, já não sei nem quanto tempo. Mas mais ou menos esse tempo. Mas é muito interessante, não, Guru? Sim, até rolou. É, o que, que você atribui essa... Intuição que você tem, você coloca o quê? Porque você já recebeu uma, uma premonição, né? Pois é, pois é. Não é. foi uma coisa Mas, que alguém chegou com um papel e te é, assustou. Não, eu, eu, eu vejo que isso acontece. Eu acho que talvez todas as pessoas tenham isso. E talvez elas não tenham ou se dado importância ou parado para analisar. Apesar que eu sempre sinto uma coisa, porque assim, quando você vive uma experiência é difícil você não saber que você viveu a experiência né não tem como negar é uma certeza então é difícil a pessoa não dar um, um ponto aquilo porque quando ela vive aquilo ela sabe que ela viveu aquilo mas é pelo menos foi algo interessante que me aconteceu e sei lá, e ficou guardado ali e fui estudando e aprendendo sobre uma série de coisas e, esse aprendizado ele traz uma série de consciências, de uma visão de todas as coisas que te modifica, né? Eu acho que a Ordem Rosa Cruz me respondeu muita coisa do que eu buscava e me abriu 300 mil perguntas sobre outras coisas que eu nem imaginava, porque o estudo te dá isso, né? Você vai estudando, você fala, nossa e aí e daí e daí e daí e daí vai te ampliando as perguntas e as respostas também. Agora, se eu quiser fazer parte eu não posso, alguém tem que me chamar. Não, na ordem não. Você pode ir lá se afiliar. Ah, pode, pode, pode. posso chegar lá. É, é interessante, assim, para aqueles que querem conhecer a Ordem Rosa Cruz, veja, a Ordem Rosa Cruz não é isso que eu estou falando, isso é um conceito nélio, que por ser um estudante da Ordem Rosa Cruz e talvez ter um cargo, tem um pouco de um conceito ordem, mas cada um cria seu conceito dentro desse todo. Né? As experiências de um são experiências de outro, nem a vivência de um é vivência de outro. Mas quem quiser conhecer a ordem, se entrar no site www.amorque.org.br, você vai ver a Amorque... A história da ordem, vai conhecer ela no Brasil, ela no mundo, ela em São Paulo. Então, aqui em São Paulo, eu coordeno a Loja São Paulo, que fica na Base Lagoa, coordeno a Loja Santana, que fica perto, próxima do Metro Carandiru, a Loja Tatuapé, né? a Loja Osasco e o Capítulo São Miguel. Então, são essas que eu coordeno. E a Lapa, né? que fica ali na Lapa. Então, o que ocorre? São grupos de pessoas que. A maioria guru ia ler que é que tem. Nós estamos todos tem algo em comum. Todos nós gostamos de estudar. Se você for ver, então tem muitos médicos, professores. Assim, a maioria gosta. Tem pessoas também que não tem nível universitário, mas mas tem a busca, tem o conceito e a procura. Mas de tanto ler, você vê que tem conceitos, né? Tem princípios, fundamento. E o que é que me traz a monografia? Você recebe a monografia, você estuda na sua casa, é uma por semana só, então não é uma coisa de um volume absurdo. E a monografia, ela vem também com experimentos para você fazer, para você ver aquilo acontecer. Então você olha aquilo e trabalha aquilo e vê o resultado daquilo. Nada de anormal, não. Coisa simples, né? Para você ver. Se olhar um, uma pessoa aqui, uma pessoa a mil metros de distância, eu vou ver ela desse tamaninho. Daí você aprende que, poxa. Esse é o tamanho real da pessoa? Não, ela pode ser até mais alta do que eu, né? Mas a distância me faz vê-la numa altura diferente, né? Então, esses conceitos começam a te dar profundidade de tempo e espaço existe ou é apenas um conceito que te ilude dessa existência, porque ele não existe, né? Tudo acontece o tempo todo, ao mesmo tempo, só que no momento na matéria, na maneira que nós estamos, nós vivemos esse tempo e espaço. Outras pessoas falam, ah, parece que o tempo está diminuindo. Não é que o tempo está diminuindo. O volume de informação é tão grande que te preenche o tempo e você não vê ele passar. Porque isso daqui <laughs> é mecânico. Ele continua marcando as 24 horas. Então o tempo não diminuiu. O que diminuiu é a sensação que ele diminuiu. Mas por quê? Celular internet rádio televisão a comunicação o tempo todo faz você o tempo passou e antes como é que era o cara ficava em casa andava não é que, qual era o trabalho dele lá no começo que que eu me vivia hum. e, e as grandes mudanças eu acredito que acho que a única a nossa recente grande mudança foi o celular né porque você, você pegar os estudos não tem não tinha celular e o celular agora qualquer pessoa de qualquer classe vai ter um celular. Tem. Então ele, ele é um, uma mudança. As pessoas falam, ah, é o computador. Talvez não. Sim. Porque ninguém tinha acesso ao um né? computador. Agora, ao celular, <laughs> você pode pegar de A a Z, vai ter. Então muda. Aquilo Tudo que você falou, e não desgruda Tudo. da mão, né? É o celular. Ele é uma, ele, ele vai se tornar uma simbiose orgânica. Sim. Porque ele, vai, ele efetivamente vai fazer parte. Ele já faz Mas parte ali, do corpo. Vou falar é? uma coisa para todo mundo pensar. Vocês que gostam de falar sobre assunto paranormal, vamos lá. E você falou no celular. Isso é fantástico. Hum. E aqueles que estão nos ouvindo aqui, né, pensem uhum. sobre isso. Você acredita que você vai ligar naquele número sem fio, sem cabo nenhum e a informação vai chegar do outro lado do mundo? E o cara te ouve simultaneamente, não tem nem delay, né? É, é ali e agora, puf. E por que o cara não acredita que ele tem capacidade de fazer isso com a mente? Olha que loucura! Se tudo é um processo vibratório, eu acredito que se eu disser o número certo, eu vou cair no guru. Mas se eu disser o número errado, eu não caio nele. Mas o que vai até ele do meu celular? Ou seja, quando nós falamos, o som de voz é senoidal. Daí, dentro do celular, ele transforma para linhas quadráticas, que é o que pode ir por linha telefônica, né? Que é o um modulador e demodulador disso. Então, tem no celular um demodulador do sinal para transformar de senoidal em quadrático e mandar por via aérea, que daí sai daqui, vai até a primeira antena, porque se não tiver antena, não vai para <laughs> canto nenhum, que vai para outro, que vai para outro, que vai de um raio para o outro e atravessa. O oceano e chega em outro ponto, porque bate no satélite, vai para lá, e tudo isso chegou lá e o cara ouviu. Daí eu pergunto uma coisa para você. Você de repente pensou na sua mãe, e daí foi ligar para ela. Daí quando você estava ligando, ela ligou. O que aconteceu? E daí você fala: Nossa, que interessante, pensei nela e ia ligar, ela me ligou, ou pensei nela e ela me ligou. Daí o que ocorre? Quem foi que mandou a informação primeiro? Foi quando você pensou nela, ela recebeu e ela ligou, ou foi ela que pensando em você ia te ligar, você sentiu que ela ia te ligar e ela ligou. Então essa transmissão de informação existe. Vamos lá, a história do centésimo macaco. Os cientistas fizeram o seguinte: pegaram uma tata doce, não importa, banana, foram para ilhas distantes uma da outra, fizeram isso em várias regiões distantes, pegava a banana, jogava na areia da praia. Né? E ela ficava molhada junto com a areia, e o macaco pegava e comia daquele jeito mesmo, a batata doce, vamos lá, e sem tirar a areia. E foram fazendo isso em regiões diferentes ao mesmo tempo. Até que um dia o macaco pegou a batata doce, foi na água, lavou e comeu. Foi passando o tempo, outros daquela ilha foram fazendo isso, mas aqui do outro lado, não. Quando chegou num número crítico tal de macacos fizeram aquilo, Todos os macacos e todas as ilhas passaram a fazer sem nunca ter visto. Então existe em tudo um número crítico. Quando se chega nele, você dá um passo maior e muda. Aquilo que você não sabia fazer, passou a saber. Porque um número crítico passou a fazer. E isso passa a ser para toda aquela espécie. Isso é interessante, não é? E daí você pensa: cuidado com o pensamento, porque ele cria e faz acontecer. Mas quando se chega no número crítico de um certo número de pessoas, aquilo acontece. Exemplo: vivemos um momento de guerra. Muitos podem pensar: oh, nossa, ela vai parar, vamos pela paz, queremos a paz. E outros podem falar: não, ele vai detonar. E se ele detonar? Depende do número crítico. Mas o entendendo? difícil é saber quando vai chegar quando esse vai chegar? número crítico. É, não se, daí não se tem isso, mas o que eu quero passar. Não que isso vai acontecer dessa maneira, é, é muito mais complexo que isso. Mas existe o um número crítico, que esse pensamento não fica só naquele grupo. Vira coletivo. Ele vira né? coletivo. E isso é interessante, não é? Daí o que eu falo. Será que eu não consigo conversar com você sem precisar do celular, mesmo à distância? E o que é preciso para chegar até você a informação? O que é preciso para eu ligar para o Alê e ele receber a minha informação? Tem como? Tem. O que é preciso? Eu diria que é o número certo. É. <laughs> Daí basta estudar e aprender como. Porque é possível. Então, tudo isso é possível e você sabe que é possível. Você sabe que é possível, porque às vezes você capta. Nós temos a, o ser humano na, na pureza do ser humano dos primeiros seres humanos, sem tudo isso que nós vivemos. Ele sabia quem estava para se aproximar dele a quilômetros de distância. Ele já tinha esse sentimento. Nós fomos perdendo com o passar do tempo, oh, que doido, porque nós fomos nos materializando cada vez mais e ficando rude no todo. Mas ele sabia, como ele sabe quando vai chover, né? Poxa, o índio até hoje sabe, né? Aqueles que estão ali dentro da tribo, eles sabem quando vão chover, o que vai acontecer. Eles sentem a natureza. Ou seja, tudo conversa, o tempo todo com todos nós. A natureza fala, o vento fala, o seu pensamento fala comigo, o ar entre nós fala, tudo se comunica. Mas cada um dentro do seu nível vibratório e da sua linguagem específica. Que para o que você entenda, você tem que se harmonizar com aquilo para poder ter esse entendimento. Senão você não vai entender. Você vai sentir o vento e não te trouxe nada, não te disse nada. Mas ele pode bater no seu rosto e você fala, poxa, está chovendo em algum lugar. Nossa, que saudade da minha esposa. E foi um pensamento dela. Ou outras coisas mais. Né? Ou pegar esse copo e falar, nossa, senti que alguém pegou antes de mim. E como era essa pessoa. Porque... A parte vibratória, a frequência vibratória, está tudo no ar. Tudo é átomo e tudo vibra. Entre eu e você, nós estamos numa piscina de bolinha, de oxigênio. Se eu movimentar a minha mão, as bolinhas de átomos vão empurrando aí em vocês, elas estão atingindo vocês. E o universo inteiro, nós não estamos separados. Mas você, com sua experiência aí, né, seus. Anos de busca por conhecimento e por respostas. Você já encontrou algum humano ou você mesmo já conseguiu ter essa capacidade de conectar mentes de forma telepática? <laughs> e agora, agora bota música de clima aí, é, Não, não vou falar uma coisa para você. <laughs> Eu acho que cada um de nós, como seres humanos, vivemos algumas experiências nossas. Uhum. E eu acho que você tem essas experiências, você viveu as suas experiências, eu vivi minhas experiências e eu acho que elas são, eu, eu tenho alguns conceitos sobre experiências e, e falar sobre experiências. Experiência é uma coisa muito crítica, quando você conta alguma experiência, outra pessoa pode entender, uhum. acreditar, sentir, achar ou te achar um louco. É? Ou achar que aquilo é uma grande fantasia da sua cabeça, da sua vida? Eu não gosto de falar de experiências, porque eu acho que elas são pessoais. Quem vive uma experiência sabe que foi, né? e não precisa nem passar. Você sabe o que aconteceu e sabe que você viveu. Eu acredito que você possa se comunicar, sim, com qualquer coisa: com a árvore, com o animal, com o vento, com o ar. Que for. Entendeu? É, eu acredito nisso. Eu acredito nesse tipo de comunicação, porque nós estamos todos interligados. A Terra é um organismo vivo, né? Olha, ela gira em volta do seu próprio eixo, ela circula em volta do Sol que o Sol, junto com todos os astros ao redor dele, circula ao centro da nossa galáxia, que é a Via Láctea, que se gira no céu ao redor de todas as galáxias do nosso universo. Hoje já se dizem múltiplos universos. Então imagina que devem girar em torno de mais alguma coisa. É bem complexo tudo isso, né? Mas eu falo o seguinte: quando eu cheguei aqui, você me olhou, olhei, você teve um sentimento. Uhum. Eu, você tem um sentimento. Todos nós ao olharmos, né? A, a visão nos traz uma sensação. E como é que você vê ouve? Os nossos cinco sentidos eles vêm através do que? São vibrações de átomos, né? Ou seja, você me vê porque a minha cor, né? Passa para você, vibra até você. A cor tem uma frequência vibratória, não é? A mesma coisa, o paladar tem frequência vibratória. No nosso corpo, o tato, eu pus a mão aqui, áspero, liso, vem aqui, entra no neurônio, que vai pela polaridade positiva e negativa, que vem outra cabecinha, que vem e pela sinapse disso chega até o cérebro, e o cérebro interpreta aquela vibração como áspero, liso. Né, grosso ou não, a visão é a mesma coisa. Vai para a retina, que vai para o nervo óptico, que pega a vibração daquela claridade, daquela luminosidade, da né, luz, a frequência da cor da luz, vai lá, entra no cérebro, que entende que aquela frequência vibratória é a minha cor, é a minha aparência, é o meu formato. A mesma coisa na língua, no nariz, no ouvido, só interpreta vibrações de frequências vibratórias de átomos. Daí o que existe? Eu não sou, eu, a minha imagem é uma frequência vibratória uhum. na visão de vocês, no teu cérebro. É uma interpretação. Do... É uma interpretação ah, de, sim, de sim. frequências vibratórias. Então okay. só existe essas frequências vibratórias pelo ambiente em todo. E o que não vibra? Se tudo possui átomo. Tudo, né? Tudo vibra. Mas ah, o, acho que o ponto que eu queria chegar é o eu seguinte. Eu entendi o que você falou. Uhum. Não, porque, porque não, assim, é, tudo bem é, eu vai eu e o guru mesmo às vezes a gente divide aqui a gente tá. às vezes eu falo antes às vezes ele fala antes a gente, a gente divide as mesmas pensamentos os né? mesmos pensamentos mas aqui mas quem pensou olha que interessante às vezes quando você fala uma coisa antes dele às vezes você achou que você falou para ele ele pensou talvez ele tenha pensado antes e você falou é sim é, sim, doido? é. é quem pensou primeiro é. É mais louco ainda isso, né? É, mas a, a gente meio que pode considerar que a gente distribui um pensamento coletivo. Mas o, o ponto onde eu quero chegar é o seguinte: você acha que é possível a gente transformar essa liber, é, a, abertura psíquica do ser humano em uma escola que possa ser? É, massificada para a humanidade como um todo? Porque a eu, gente entende que existe que algum bloqueio é, aí. Eu né? vou contar uma coisa que não tem nada a ver com ordem filosófica nem nada, mas que aconteceu comigo. Olha que interessante. Eu trabalhei uma época da minha vida, meu primeiro emprego foi como digitador de um computador, DE, né, no Bradesco, Cidade de Deus. Daí eu trabalhava da meia-noite às seis digitando o número do cheque, né, tem o um número o número de série do cheque, o número do banco e o valor. Só que as 200 cheques um sobre o outro, aquele valor que tinha alguém escrito no cheque já tinha sido somado por um outro operador e aquilo tinha dado um valor total, que vinha sobre aquele montante. Então estava lá 1 um milhão ou 2 milhões 346 mil. Daí eu pegava o cheque e ia digitando o número de série, o número do banco e o valor. Pela primeira vez eu digitava e gravava numa fitinha cassete. Pegava aquele trabalho e dava para o outro. Peguei o meu, dou para você. Daí você põe na mesma máquina, só que daí você vai fazer uma conferência, vai digitar os, na mesma sequência os cheques e vai sair digitando com aquela fitinha. Aquela fitinha já tem o que primeiro digitou e ficou gravado. Você põe aquele valor total e vai lá. Daí, de repente, você não olha mais para a tela, porque só é aquela parte numérica você fica tão rápido nisso que você não olha o número, só vai virando cheque e fazendo. Daí o que acontecia? O verificador, cada vez que o 5 fica geralmente no meio né? de qualquer calculadora, o 5 não é no meio. Daí na ponta tem o 7 ou é 1, um. geralmente 1 um está embaixo. Então fica 1, 3, 7. Não é isso? <laughs> Se você pegar, a ordem sempre é a mesma na calculadora. O 5 é o do meio, daí 9 está numa ponta, o 8 está acima do 5, é? e o 7 está na outra ponta. 7, 8, 9, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Não é isso? O 5 é o do meio. Então você já sabe a posição daquele dígito. Daí, de repente, você estava lá, o cara, em vez de digitar 5, o dedo dele, sem querer, resvalou no 6, e foi o 6 que ficou gravado. Né? Daí, na hora que ele digitava o 5, que era o certo, a máquina apitava, porque o cara tinha digitado o 6, falando, ele errou. Daí, você ia ver se ele errou, ou você que apertou o número 3 e o dele estava 5, estava certo. Daí, você olhava na tela, via lá que ah, ele apertou o 6. Daí, você apertava novamente o 5 automaticamente corrigia e ficava o número certo, então quando terminava a verificação todos aqueles números estavam corretos, não ia mais para ninguém, porque o valor zerou, pois aquele valor diminuiu todo ele, deu certinho e não teve mais erro. Eu ia fazendo isso, fazendo isso, fazendo isso, daí eu passei, eu passei a ser de 3 mil rapazes da noite, passei a ser um dos mais rápidos, um dos 15 mais rápidos, eu passei a ficar só na verificação, daí me dava a verificação. Então, o que foi que aconteceu? Daí é um treinamento, olha, acaba acontecendo. Eu estava ali vendo o cheque, mas isso é uma coisa que me levou a outra. Eu estou passando isso para vocês entenderem onde foi o processo. Daí eu via que tinha o número 5 ali e, por bobeira, falava, ele errou. Eu digitava 5, assim, pim, a máquina apitava. falei, nossa! Eu comecei a adivinhar o erro do cara, mesmo sem saber se ele teria errado ou não, mas eu já comecei a sentir que. Teria o erro. Daí pode ser o quê? Soube que ele errou, mas era número 6, era o número 3, que número era? Não, eu comecei só sabendo que naquele número do banco ele errou. Não era o 5, era o 6 que ele apertou. Não o 6, ele tinha errado. Daí eu olhava lá, apertava assim, pinha, olhava e falei, puxa, não é que ele tinha errado? Daí aquilo me chamou a atenção. falei, de tanto fazer isso, por que que eu comecei a acertar? Aonde ele errou? Não sei o número que ele pôs, mas sei que estava errado. Uhum. Daí continuei fazendo aquilo. Com o um tempo, depois de um ano, eu consegui saber <laughs> que ele errou e que número que era que ele tinha errado. Então, o que eu acabei vendo é que de tanto você fazer alguma coisa várias vezes, várias vezes, várias vezes, o teu cérebro começa a dar a transar informações. Possibilidades de erro com a mão direita. É mais fácil errar o número 6 ou o número 3 que o número que está acima, que é o 8. Porque para o 8 o teu dedo tem que andar. E para ser o 6, apertar entre o meio de um e o outro e já foi. É, O seu cérebro criou um padrão de é, desvio. Era mais provável recorrente. o 6. Mas entre o 6 e o 3, é mais fácil o 6, porque na hora que você digita, o dedo tende a ir para o lado direito. Se você. Né? Assim você começa a entender a lógica da coisa. Então, no fundo, o que eu quero falar é que tudo tem uma lógica, por mais que nós não possamos conhecer ou perceber. Né? Pitágoras falava que tudo é matemática, né? que o universo é números, é? e mostra isso de alguma forma. Então, o que ocorre? Tudo tem essa lógica. E todo esse acontecer tem um porquê nós podemos não entender e até vivenciar mas tem um porquê tem uma fórmula e, e então o que está sugerindo é que se é, a gente começar a vivenciar cada vez mais o mesmo tipo de fenômeno ou de conexão seja ela qual for o nosso cérebro com o tempo vai começar a entender a lógica automaticamente assim como você conseguia entender o desvio padrão Sim. do erro na calculadora e aquilo que antes para nós era algo inacessível com o tempo se torna é, acessível, é o, nosso, é o próprio processo é, do cérebro. O exercício, né, guru, acaba te dando isso. Agora tem pessoas que sem assim, exercício passa a ter, <laughs> entendeu? Isso que é assim existe algo num facilitador dentro da pessoa que dela própria, né, que ela abriu aquilo e começou a ter isso ponto, né? Enquanto que outros através de estudo, de entender de exercitar, chegou mas ninguém chega ao mesmo ponto que o outro né? nós somos pessoas diferentes né? por mais que a gente tente fazer o que o outro né, se fosse ele tem a capacidade de ver, sentir entender só com o olhar e o outro não tem, outro talvez só por ouvir né? então cada um tem a sua sensibilidade mais apurada de uma maneira ou de outra, mas que importa qual dela é, contanto que a experiência seja dele, né? Sim e, e aí eu queria perguntar sobre a tal da consciência cósmica. Consciência cósmica, né? O, o guru, ele é um exemplo que eu, que eu gosto muito de dar aqui, porque é, ele chegou durante um, um tempo na, na vida dele, entre 2008, 2009, 2010, ele foi, ele teve o quinto maior canal de YouTube do mundo fazendo humor. Então, por exemplo, ele, ele fazia um vídeo lá que na cabeça dele de alguma forma fazia sentido e batia 80 milhões de views, que o, o mundo inteiro era, era o mundo que assistia. Era bem, né? É. Bem. E, e, e uma coisa que eu sempre, eu sempre tive essa, essa suspeita de que. O, o que, que ele fazia na verdade? O que eu achava é que de alguma forma ele, ele estava conectado com essa consciência. Cósmica ou micro consciência humana. Sim, sim. Então ele, ele ele de alguma forma ele se conectava com aquilo e ele conseguia gerar uma peça de arte digital, que era um vídeo, que conectava assim de forma imediata com 80 milhões de pessoas. Pô, tem uma coisa mais interessante que tudo isso. Ele conseguiu saber uma coisa que daí é o, é o feeling da pessoa tem algumas coisas que é nato em cada um de nós e talvez ele tenha uma visão daquilo que agrade as pessoas dentro dele que ele não sabe nem por aonde mas existe dentro dele e claro isso é um grande é um grande achado né porque você ter esse sentimento e saber como agradar milhões de pessoas é difícil né agradar algumas é difícil, é difícil milhões e trazê-las para te ouvir e entender e se divertir com aquilo são poucos que conseguem, mas de repente, não falo nem em termos de, dessa ligação, mas ele tem uma facilidade de saber talvez o que dentro dele, que isso vai agradar. Eu trabalho com a área comercial e tem coisas que eu olho e assim, falo assim, é isso que nós temos que fazer agora, e é aquilo, eu tenho certeza que é aquilo. Mas é da, de algo que está dentro de mim, de gostar do que eu faço, de trabalhar com prazer naquilo que eu trabalho. Né? Então, hoje eu trabalho na empresa e olho assim para as pessoas, eu falo: saí da minha empresa e estou nessa agora. Né? Daí eu falo: poxa, vamos fazer isso. Mas eu, eu não tenho dúvida ali. Né? Eu tenho certeza. E é isso que ele tem dele naquilo que ele fez. E aquilo que ele fez, ele não fez naquela época, porque isso é dele. E ele vai continuar fazendo não só no moro em qualquer outra coisa que ele fala é aqui e daí quando ele falar é aqui com certeza vai todo mundo junto com ele porque não tem a dúvida mas é então ali. você acha que essa intuição é algo que é experiência dele, a consciência cósmica é algo além então vamos lá isso é aquilo que você ainda tem dentro de você e te traz essa esse sentir. Hum. Porque lembra que eu falei nós somos parte do Criador, se somos hum. parte do Criador temos parte de consciência. E essa parte é grande, <laughs> não é pequena não. Só que o viver a consciência cósmica não é fazer isso. É saber de toda a realidade do universo em mil milésimos de segundo. Não, eu tô... É o seu próprio... <laughs> É ter a consciência como se fosse a consciência do Criador todo em você, saber de tudo que acontece agora em qualquer parte do universo. Então ela é muito mais ampla que isso. Isso que ele tem, ele consegue dentro dele ir lá e tchumkkatar a sensibilidade de, da grande maioria de pessoas e, e falar: é aqui. E daí ele consegue agradar a milhões mas... Você entendeu isso? Você tem algo nele que faz ele ter essa percepção da diferença do, do que agrada ou não. Que nem... Tem cara que faz uma grande comédia e você se diverte por demais com ele. Ele fala nada e você está se acabando. Né? Mas ele sabe o tempo de falar, a hora de falar e o momento. E aquilo é tão normal para ele. E o outro que treina, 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 vai lá, não consegue. Não e fala igualzinha a anedota que ele contou e não consegue a risada que ele tirou. Mas você não acha então que poderia ser de repente um lampejo assim um, um não, grão? Eu acho, não, que, eu acho que, que isso conectou? ainda é o poder que está dentro de cada um de nós e ele soube acessar. Mas esse outro lampejo é uma coisa não é que não que ele não tenha isso o que não tem acontecido. Ó. Vamos lá, não, não dá para se falar. Eu não estou aqui. Ninguém com sabe. Termômetro pra, pra, não, a gente quer saber. Você. Ou não. O que eu quero falar é assim: quando um lance de consciência cósmica acontece na vida da pessoa, uma única vez, a pessoa se modifica para o resto da vida. Ela não é mais a mesma. Ela muda a maneira de pensar, de agir, de viver, de estar, de comer, de, se alimentar, de tudo. Então a mudança é muito drástica. Uhum. Quando a mudança não é tão drástica desse princípio ele tem a felicidade de, de ter uma grande sabedoria, uma expertise que já existe nele, desse feeling, de tudo que formou ele até hoje, ele sabe o que agrada. Tem pessoas que agradam a maioria das crianças e tem gente que não consegue agradar. Chega perto, a criança já começa a chorar de longe. <laughs> Mas ele tem isso, então isso não foi só para aquele momento. tá nele. E vai explodir por várias e várias vezes. E você já chegou perto de sentir algo assim? Não, eu acho que assim, eu, eu vou falar uma coisa. Tirando todo esse lado, eu entrei aqui, achei seus ambientes, bonito ambiente, gostei de te ver você é para lá de simpático, agradável demais, <laughs> que não se conhece, que vem a conhecer. <laughs> né? E o guru também, ele já tem. Põe o turbante aí, já fica com aquela aparência mais séria. <laughs> mas é, olhando para a pessoa como pessoa, esquecendo todo esse lado místico de qualquer coisa, pô, você é uma pessoa bondosa, é uma pessoa que você olha para ele ele tem um olhar sincero, ele transmite esse. É assim, daí eu falei, pô, você isso daí se o É assim, mesmo quietinho, você sabe que ele tem um volume de conhecimento grande, que pode ser muito maior do que o meu, do que o nosso, mas que ele guarda ali com ele e se reserva no falar. Então você não dá, mas a única coisa que eu vejo é assim, é uma pessoa boa. Né? Tem propósito. Bom, e só dele ter conseguido esse número é algo que poucos conseguem. Parabéns. É, né? é verdade. O trabalho, Ale, como você fez aqui no, no próprio cenário do paranormal, eu acredito mais ou menos assim, o que que eu penso é, quando você trabalha com uma coisa legal, que você gosta, você está com essa consciência cósmica, você nem está trabalhando. A pessoa fala assim: olha, é a hora do almoço. Você nem percebe que a hora do almoço. Você está tão dentro de você, vibrando tão positivo, que você continua. Deve estar tendo até uma obra aqui perto <laughs> da gente. Aqui. Então, é uma coisa é, natural, assim, você não percebe. Você está você tá naquilo. E, e, e não tem nem como explicar né? A consciência ela vem, as ideias vêm, as coisas acontecem, você já sabe você consegue antecipar os feelings da, da, das pessoas o, e tudo. Então é uma coisa assim bem, bem interessante assim. Acho que você, quando você montou aqui, você estava assim, você estava dentro do seu sonho, então nada te parava, nem a gente ficar aqui até meia-noite, nem qualquer coisa assim. E, e, e você não precisava tirar um tempo para você, assim, ah, você está trabalhando muito. Na verdade você tava no seu tempo. As pessoas uhum. têm essa mania de falar assim, ah, vai passear no shopping. Às vezes não, às vezes aqui fazendo podcast a gente tá na nossa consciência, sim, na sim. nossa vibração. Aquilo que te traz felicidade, é aquilo né? Que traz felicidade. Ah. Então é legal sim, sim. saber disso. E vibrar nisso. Quem está assistindo a gente também está curtindo lá, ó, oh, eu penso assim também, ou não, mas vou refletir também. Eu falei, daquele, Nélio é um louco. Que ideia Pode ter que de tudo isso. Falo, olha, ele me desculpa um pensamento. Aqui, <laughs> nesse, nesse programa ninguém é louco aqui. Pelo contrário, pelo contrário. São loucos, são pelo do... não, é, não, não. <laughs> não, mas é interessante que as pessoas, olha, eu gosto muito disso também. Eu gosto da, da antítese também, da, daqueles que pensam o contrário porque eles também nos fazem crescer. É interessante, né? Eu acho que os momentos que eu mais aprendi foi quando eu tive as dificuldades de interagir com pessoas que não aceitavam nenhuma das coisas que eu falava. E aquilo era tão difícil que eu falava, Poxa, além de eu entender o que eu estou fazendo, eu tenho que entender o que, é que ela está pensando sobre tudo que eu estou falando e qual é a lógica disso tudo para ela, que pode não ter nenhuma ou ter aonde que vai ter uma afinidade ou uma empatia que possa fazer com que ela entenda o que eu estou. Às vezes tem pessoa que você fala e você está falando a mesma coisa que ela e ela não entende o que você está falando e você não entende o que ela fala também, né? E todos falando português, né? Uhum. Não é isso, guru? É e daí você fala que doido, né? Nós estamos falando sobre o mesmo assunto e não estamos batendo em nada e o conceito é o mesmo para ambos. E depois você sai até e fala: não, eu até que acho. Ou você até pensa. Eu, de uma vez eu estava numa palestra sobre Kabbalah. Né? Alguns chamam de cabala, outros cabalá. Da senhora Sanda, eu sempre comento sobre isso, e ela começou a palestra, eu sentado lá, né? ela falou assim. Eu sempre dei, olha que interessante, valora e peso as palavras. Então, quando eu falo isso é o seguinte: Leão. Quando o homem deu o nome Leão, era uma boquinha, né? Leão. Isso dá essa sensação, né? Uhum. Se for o inglês, Lion. A sensação é a mesma, né? Você pega borboleta. É o voar dela chega em inglês butterfly. Então, o sentido dessa mesma sensação do voo, né? Eu falei, poxa, toda palavra tem um sentido. Ela não está ali por ser, né? Então tem esse sentido. Às vezes os pais falam: ah, vou olhar para a criança primeiro, depois de alguns anos é que eu vou dar o nome dela, porque eu quero ver o que ela me passa, quem ela é, e assim sucessivamente. Bom, quando ela começou a palestra, eu sempre dei peso aos nomes, e daí ela virou e falou assim: Universo, o verso do Uno. Por que ela foi falar isso? Eu, lá com meus estudos de astronomia, o tempo todo nunca pensei na palavra universo, e está escrito: Universo, o verso. Do Uno de trás. para frente é isso, né? E ela falando de e Cefirotes, Árvore da Vida, eu não ouvia mais nada, a guru só pensava no verso do Uno. <laughs> eu falei, mas eu nunca pensei nisso, eu nunca pensei nisso. Por quê? Por quê? E ali, uma simples palavra que ela deu, mudou todo o meu conceito de pensar e de ver as coisas. E daí falei, pô, você é um pequeno, não é? Uhum. Mas modifica às vezes uma coisa que ele fale, modifica a vida de uma pessoa inteira, né? Então eu acho que todos nós temos isso dentro de nós e esse poder por nós estar, sermos parte do Criador. Então, ou seja, a somatória de tudo é Ele, né? O quebra-cabeça inteiro é Ele, mas nós somos cada uma das partezinhas. Então, o Uno nunca deixou de ser Uno fragmentado em várias partes, que continua sendo ele. Né? É que nem o dedo do guru, é ele. E Mas a, a, a ordem da Rosa Cruz acredita num Deus específico ou não? A ordem da Rosa Cruz acredita em Deus em todas as partes. Essa é a filosofia. É Deus no todo. Não, não é filosofia. É um princípio. um princípio. Ela fala o seguinte, cada um, ela não pega um Deus e identifica, o Deus está no todo, o Deus está aqui, está ali. Então, quando nós falamos de Deus, ou nós fazemos até uma invocação, nós falamos, Deus do meu coração, Deus da minha compreensão, é Deus como eu entendo Deus. Se você entender que Deus está fora e não está dentro, se você achar que Deus não é um todo, é uma parte, é o Deus que você concebe. Uhum. Então, ela deixa cada um ter a sua definição de Deus. Então, se eu fizer uma oração, eu falo, Deus do nosso coração, Deus da nossa compreensão, é o Deus que você acredita e que você entende, é o Deus que você acredita e que você entende. A ordem é uma coisa, eu vou falar o que mais me atraiu nela, Guru. Ela é tão aberta para o teu pensar. Você entra a hora que você quer, você estuda se você quiser ou não. Se você ficar pagando, você vai receber monografia e vai passar de grau. Mas você aprendeu alguma coisa? É você. Se você quiser parar, para de pagar, acabou, você não é mais membro da Rosa Cruz, saiu dela. Se você voltar a pagar, continua sendo membro da ordem. Se você quiser voltar para o início do estudo, você começa. Se quiser seguir de onde você parou, você vai. Então ela não te prende a nada. E ela também fala o seguinte, tem alguma coisa escrita atrás da monografia, consagrada a verdade atribuída a todo Rosa Cruz. Então é assim: se aquilo é verdade para você, vai ser. Ela sempre fala: não existe uma verdade final. A verdade que você acredita qual é. Onde está a tua verdade? O que ela nos ensina, que esse é o principal conceito da ordem. Daí sim, agora vamos entrar no conceito da ordem: é você aprender, sobretudo da vida, a tirar os seus próprios conceitos sobre você mesmo, se autoconhecer e através desse autoconhecimento você definiu o que é a vida o que é o mundo onde você está quem você é o que você quer e depois que você tem esse conceito que nem ele teve chegou no número que ele chegou ou vocês aqui com o espaço de vocês que com certeza é um sucesso se todo mundo pudesse olha se vocês que estão aqui <laughs> nos ouvindo e vendo pudessem estar aqui vocês iam adorar porque é muito agradável o espaço não é é agradável a visão é bonita a visão né? Tem várias coisas que remontam a vários pensamentos, mas que todas elas têm uma lógica de estar tá aí e fazem uma imagem, né? uma associação na cabeça da gente. Então, eu não sei o quanto cada um está vendo, ou nos ouvindo, ou entendendo, mas se eles estivessem aqui, eles teriam a sensação que eu tenho. É, inclusive a gente quer dar essa oportunidade para quem quiser apoiar o canal, tem lá um. um Venha é, conhecer o que espaço. É, você pode virar só um tipo um sócio torcedor, né? Só né Venha aqui visitar o um espaço, de conhecer o Wagner, conhecer é, você, conhecer o Guru, é. né? E conhecer o seu pai. É, meu pai, meu pai, meu pai está aqui hoje. <risos> <risos> Olha lá. inclusive lá. É, inclusive eu, eu, eu tenho, eu tenho uma, uma memória que eu, eu tenho do meu pai, que eu até comentei com você. Que quando eu era criança, um dia eu, eu fui lá num, num, num templo que tinha uma porta dourada, gigante. Você me levou, né, pai, uma vez? Lá oh. na Loja São Paulo. Onde mesmo. que era? Na Boa de Lagoa. Boa de Lagoa. Ah, da Boa é. de Lagoa. O que, que a gente foi fazer o quê lá? Por que, que você me levou junto? Era um conhecer, encontro? Né? Conhecer, curiosidade, conhecer. Fomos lá juntos, damos uma olhada. Conhecer. Mas cê, cê, por que você que não entrou para ordem, pai? você entrou um não, pouco? não. Entrando, não. Aí, ó, que pena olha lá. É, agora é a chance de entrar, não é? <laughs> não, eu não digo nem que pena, porque assim, cada um busca um caminho, né? E se encontra no determinado ponto. O mais importante é uma coisa, viu? Claro que seria uma honra tê-los conosco lá também, como membros da Ordem, com toda certeza. Mas para nós também não importa quem é membro e quem não é membro, porque cada pessoa tem a sua busca pessoal e tira dali o seu autoconhecimento. Nós respeitamos todas as maneiras de pensar e aquele que entra, aquele que sai. E daí nós olhamos isso com um entendimento de assim, é onde a pessoa buscou ela aquilo que ela achou, ali que ela se encontrou. Então, poxa, que maravilha isso, é muito bom. E é isso que a ordem nos ensina, né? Ou seja, aprenda, estude. Eu digo uma coisa para todo mundo, né, que é por isso que eu gosto do estudo da ordem, porque além de eu estudar e ter um conhecimento que eu nunca tive, nem nunca imaginei, olha tudo que eu estudei de engenharia. Marketing, tudo que eu li em livro não me deu o conceito que ela me deu em volume, até pelo tempo também, né? porque é gotinha. Né? Uma monografia com quatro páginas uma vez por semana é muito pouco. Então eu sempre falo que é assim, viu, Guru? Se eu com estudo. Seu nome mesmo? Paulo. Paulo. Seu Paulo. Se eu com estudo da ordem mudei do que eu seria sem esse estudo 3%. É muito quando você pensa da seguinte maneira: se você pegar um alvo com aqueles círculos, né? com aquele pontinho no meio, e eu tiver a 20 centímetros desse alvo, né, com um arco e flecha ou com uma arma e der um tiro, eu acerto esse centro. Mas se eu mudar num ângulo de 3 graus, eu estou pondo 3 graus como sendo 3% do que eu me mudaria. Né? E eu começar a me distanciar. A distância do alvo é o tempo de estudo que eu estou tendo. Então, eu mudei 3 graus como sendo 3% de mudança. E a distância do alvo, o tempo que eu levei estudando. Quando chegar mudando esses 3 graus só com uma distância eu não acerto nem a parede que aquele alvo está pendurado três por cento foi muito então esse é um pensar eu acho que ela me mudou mais até Paulo mais do que três por cento eu acredito mas eu acho que já três por cento guru já de me basta é, ali que estão é, aí em casa isso, também é. é interessante esse pensar isso né? é legal porque tem a, a, se a gente parar para pensar no, no em, em termos absolutos por exemplo o lançamento de um foguete para subir, né? Um, um, Para ir, ir em órbita. Lá. Se você errar a trajetória por 0,09% na saída, a hora que ele percorrer lá 20, 40 quilômetros, a distância que vai ter vai ser absurda. É assim. O desvio vai ser muito grande, exatamente o que você está falando. não consegue chegar mais no, no exatamente. que ele precisa. É. Então, veja que interessante. O que é que nos faz isso tudo? Você que estudou. Poxa, sobre Tibete, sobre tudo isso, e quanto você já estudou na vida, e a tua experiência de ter 16 milhões, ou sei lá, o volume de pessoas a que você chegou, é um número absurdo, né? Se você pegar 16 milhões de pessoas, é o número dos habitantes, talvez, do Rio de Janeiro, do estado do Rio de Janeiro inteiro. Não é brincadeira isso em volumes de pessoas que queiram pegar aquele canal e parar para te ouvir, que não é só de um estado espalhado por tudo quanto é canto, são números espetaculares. Daí quando você atingiu isso, alguma coisa aconteceu você, aconteceu. Você atingiu um número que fez todo esse, talvez, o um número crítico de trazer aqueles todos a te ouvirem e entenderem e gostarem daquilo que faziam. Claro que eu estou brincando com o número crítico não seria isso, mas de ah, alguma forma você chegou no número. De alguma né? forma. Eu acho que é. fez total sentido. Eu acho é, que é, é, é é a, é a, Essa explicação que ele deu fez total sentido. Sabe por quê? Porque deixou. Quando ele atingiu o um número crítico, a obra dele deixou de fazer parte dele e começou a fazer parte do coletivo hum, com certeza e sim, aí é. que ele, aí, é nesse momento que ele ficou diluído porque tem gente que até hoje não sabe as que pessoas foi que se criou. identificaram com ele com certeza ah. ele criou empatia em todas elas e devem se ah. lembrar dele até hoje sobre esse aspecto né? não vamos esquecer disso mas o, o Nélio eu queria agora aprofundar que tem muita gente pedindo a gente se aprofundar na ordem mesmo. Ordem, a gente tem lá. mais de 500 pessoas assistindo. Tá um, tá um, sábado, inclusive, tem sido nossos melhores dias, né, Guru? Sabadão, talvez. Com o guru <laughs> fazer só sábado esse programa aqui. <laughs> tá muito bom, tem mais de 500 pessoas assistindo aqui. Vamos lá. Explica então: você tem lá as monografias que você recebe toda semana. Certo. E você estuda para ir avançando em graus. Isso. Esses graus são. É, é a mesma é, coisa da maçonaria ou, ou não? não vamos lá. Como eu, funciona? Eu não posso falar sobre isso da maçonaria por não pertencer a ela. Tá. Apesar de ter primos que são maçons, eu fui convidado pela maçonaria. Eu já estive dando palestra dentro dela. E dá para ser Rosa Cruz e maçom ao mesmo tempo. Eu posso ser tudo. Eu posso ser Protestante, católico, espírita, Rosa Cruz, maçom, ou sei lá mais o que, né? Hippie, não importa o que, é uma escolha minha de vida e a ordem não tem nada contra. Tá. Se outras tiverem, se daí é diferente, né? Porque uhum. para algumas religiões você não pode pertencer aqui e estar tá lá também, eles talvez criticassem, mas eles não vão te proibir de entrar, né? Sim, sim. Ninguém sim. proíbe de sim. entrar em canto nenhum. Uh, a ordem, ela tem uma sequência de estudos. E essa sequência foi definida nesse volume para que faça com que você compreenda aquilo. Por quê? Você recebe a monografia, e daí você estuda aquela monografia, e durante aquela semana ele pede para que você pense sobre aquilo, reflita sobre aquilo. Então, como ela é? Ele quem? Só para entender. Os, o, o estudo, né? O estudo em si. Ah, tá, ah, tá. não o estudo. é um. Não não, pro... tem uma, não, não tem. Nós não temos nada que fala, mal esse daqui é um mandante, nada. Tem pessoas que cuidam da organização para que ela tenha uma existência lógica, né? Que senão ela não sim, consegue sim. existir como claro, ordem. Claro. E como sendo uma escola filosófica, uma escola de ensinamentos, ou seja, você tem que ter uma sequência, que nem você tem o primário, o ginasial, o colegial e assim sucessivamente. Não dá para pregar uma criança a não sei que seja um gênio de cinco anos e colocar numa universidade que ele não vai entender, né? Chega lá, fala, bom vão agora se é o momento fletor de uma ponte, né? Na engenharia civil, o cara fala, nossa, o que é isso, né? Não consegue nem entender a palavra, o significado dela, né? Então o que ocorre, você tem que ter um aprendizado e nessa sequência para você ter um entendimento à frente. Uhum. Então ela vai te dando uma monografia quatro cinco folhinhas, muito pouco. No final da monografia tem um resumo daquela monografia. E às vezes fala, pense sobre isso, reflita nessa semana sobre isso. Então você tem uma semana para refletir sobre isso. Daí, na outra quinta-feira, você vai lá e estuda a tua monografia, a tua nova monografia. E vai dando sequência daquele pensamento. Daquele... Por exemplo, tem um grau, se não me engano é o quinto grau. Nós estudamos sobre filósofos, Pitágoras, Sócrates. Então vem os filósofos, cada monografia, vem um determinado filósofo, você estuda sobre ele e o pensamento dele. E daí você aprende. Daí, nesse momento, o que, é que eu fiz? Ai, filósofo. Daí fui me lembrar que quando eu estava. Minha mãe me obrigava a ler um livro que eles compraram sobre filosofia. Eu lia na época, eu não entendia nada. E depois, quando eu já estava adulto na ordem, daí teve lógica, né? Mas daí, aquilo que eu li lá e não entendi fez toda a lógica. Quando eu comecei a ler, comecei a falar: Poxa, eu não entendi o que o cara falava. Poxa, o Cosmo. Eu falava: Cosmo é o quê? Estrela, o céu a lua o né? que que é isso mas não entendi o significado do todo né então mas tinha um conceito e daí cada grau você vai aprendendo e vai estudando e vai passando de grau tem uma prova como como funciona a passagem de grau é assim você passa você pagou o estudo recebeu o estudo estudou ou não passou de grau você vai recebendo as manografias e quando você pagar você vai até o último grau da ordem não tem alguma coisa que te barre aqui se para não não tem é você por você ou você quer, ou você não quer ler. Tá, mas tem algum, você algum, não, tem. Tem algum ritual quando você passa de tem, ó, de, tem, de grau? Tem, tem ritual. É assim, tem uma iniciação. Tá. Né? É uma iniciação ritualística. Para que que existem essas iniciações? A iniciação ou um ritual que é sempre feito da mesma maneira para cada passagem de grau é para que você aprenda com aquilo ou que aquilo te traga a um pensamento sobre aquilo que você estudou uhum. então é, é, vamos lá quando se eu, de repente, fizer alguma coisa aqui, nós estudarmos alguma coisa, e depois pegar aquele experimento e fazer você passar por uma vivência dentro de um estado, dentro de um templo, que foram assim as escolas de mistério, existiam rituais. Então, a, as pirâmides de Keops, lá, que Queops, lá, o que tinha? Ali não era tumba, ali era onde se estudava e se fazia iniciações. Hum. Tanto que a Ordem Rosa Cruz ainda tem, no cara, ela vai até lá, e ela é a única que pode entrar para fazer uma iniciação dentro da pirâmide. Ah, é? É, nós podemos. Então, quando se vão, você faz. Nós temos... Olha, só dentro é, da pirâmide? Dentro da pirâmide, é. Mas aí, veja... Legal isso É hein? interessante. <laughs> assim, Amém, agora logo, é. vamos se inscrever. Mas, mas isso, é assim, veja, é, só é uma legal. coisa interessante no todo, mas... Não, sim, sim, claro, você claro. Você vive isso na sua casa, vem também para você fazer uma iniciação dentro da sua casa, fazer um ritual. Mas esse ritual é de aprendizado, né? Então, os indígenas têm, né? da menina, do menino os judeus tem de passagem Sim, então tá. é assim é, é um aprendizado ali aquele ritual é para que você traga uma conclusão um sentimento sobre aquilo e é interessante né, que você vivencia coisa que eu acho que te completa como estudo né? acaba firmando aquele pensamento porque o, o ritual sempre te provoca uma sensação, né? algo que você é inesperado né? Você está ali, alguém te conduz. Você fala, vai acontecer o que agora? Para onde que eu vou? Vão me levar para onde? O que é está que acontecendo? Uhum. Né? E parece tudo estranho, mas não tem nada de estranho. Eu aprendi uma coisa, Guru. Eu tinha uma série de medos na minha vida. A ordem me tirou todos eles, porque conforme você vai fazendo experiências, e experimentos, você vai vencendo barreiras. Né? Eu me lembro que o primeiro Primeira vez que eu cheguei, chegou num grão lá da ordem. Logo no comecinho, fala assim, agora você deve fazer seu estudo. Vai para o seu quarto, pega suas monografias, leia, né? Daí fala alguma coisinha para você fazer, para você ler, pô lá, né? Fazer uma abertura da leitura e tudo mais. Daí eu falei, ai, ah, sim, eu fui esperar, não ter ninguém em casa, né? Saiu todo mundo da minha casa, foi para casa da minha tia à noite. Daí eu comecei, morava num sobrado e morava na Corifeu. Então passava muito ônibus e caminhão e tinha um estante na parte de cima do lado do meu quarto. Quando o caminhão passava com muita força, a casa tremia, o livro caía, né? Alguns dos livros. Daí eu fui fechando a porta da casa, apagando todas as luzes. E eu não gostava de escuros, né? Fui apagando, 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 entrei no meu quarto, fechei a porta, Sentei na cadeira, abri a monografia e, e falei, meu Deus, esse silêncio virou um terror para mim, né? silêncio total, ninguém em casa, todas as luzes apagadas. Eu falei, se passar um caminhão agora, derrubar um livro daquela estante, vão me tirar aqui desmaiado, porque o teu terror é tão grande de uma coisa que está na tua cabeça, que não existe, e daí você começa a ver que o teu medo é de você mesmo. O que, que ia acontecer ali? Eu ia pegar e a monografia. Mas o que eu imaginei? O que vai acontecer? O que está que escrito? O que, que vai aparecer? Nisso? Eu estava esperando que aparecesse alguma coisa. Não apareceu nada. Uhum. E não ia aparecer nada. Uhum. Mas eu criei muitas fantasias na minha cabeça sobre aquilo. Uhum. E com o passar do tempo você descobre o que, Guru? Que é tudo fruto da tua imaginação. O medo é você que cria. Sem dúvida. Não é? É, o medo é 100% é, é psíquico, né? Então, eu vou falar uma coisa para vocês, para aqueles que querem saber um pouco da ordem. Nós consideramos o medo, ou qualquer coisa, as trevas. O que são as trevas para nós? É a falta de conhecimento. Porque te limita. Né? Se você não sabe nadar, você não se joga no mar. Mas você morre de medo de cair na água. Não é um medo? Aprende a nadar, acaba esse medo. Uhum. Não é? Então você não tem medo de se afogar. Daí, todos que estão me ouvindo agora e nos ouvindo aqui, olha, Guru, que interessante. Será que Einstein precisava de ter carteira assinada e procurar emprego? Todos os presidentes no mundo queriam tê-lo do lado. Por quê? Pelo conhecimento que ele tinha. Se você quer emprego, estude. Tenha conhecimento, mas não basta ter conhecimento. Tem que ter. Sabedoria, que é a aplicação do conhecimento, senão você só sabe, mas você não sabe fazer. O guru montou lá o canal dele e conseguiu 16 milhões ou mais de pessoas. Um número absurdo. Mas a sabedoria dele em aplicar o conhecimento que ele tinha, ou tudo aquilo que ele sabia, fazer como fez. Senão não teria feito. O conhecimento no ti, nos tira. É quando fala trevas, não é trevas de aterro, não. Tira o medo realmente das coisas. E você passa a ser um ser inteiro. Você enfrenta qualquer barreira sem medo, não é? é. E essa é a maior lição, então, da, da, dessa filosofia que a gente pode considerar que é Rosa Cruz, que é a ordem, Eu diria que é justamente a busca pelo Foi uma das lições, mas são tantas. Platão com o Mito da Caverna, para mim, foi uma grande lição. Eu, tanto é esse, legal, né? é. Heráclito com Ninguém se banha duas vezes, mesmo. Outro. A morte de Sócrates. Coisa mais linda que aquilo é existe. O cara é condenado por uma coisa que ele não fez. Foi considerado um dos homens mais sábios sobre a face da terra. Os discípulos deles todos chorando perante a morte dele. O cara vai levar o cálice com a cicuta lá, macerada para ele tomar e ser envenenado. Ele pergunta como é que ia ser, o cara explica que vai adormecer da perna, para até chegar no coração e parar. Né? E ele ainda olha para o cara que está dando o cálice e fala, olha, eu acho um dos momentos mais lindos. Platão faz eu falo quantos momentos, ele, às vezes até me emociona quando eu falo disso. Os discípulos em volta dele, ele olha para o rapaz que trouxe, né, que veio da ordem dos magistrados, e era o carcereiro que trouxe a cicuta macerada. Entrega para ele, ele fala, é possível eu espargir após a beberagem? Ou seja, jogar um pouco para fora daquilo que ele bebeu? Ele falou, não, porque eu não... Mas serei mais do que o necessário, então ele não vai precisar, né? E o vômito daquilo que ele bebeu. Uhum. Ele falou, veja o que bondade existe nesse homem. Durante todo o tempo que eu estive aqui preso, ele veio estar comigo. E agora ele sofre por me dar esse cálice. Olha a bondade que nele existe. Como é que você pode, no momento da morte, um cara está te dando algo que vai te matar, e você vê a beleza e a bondade daquela pessoa que passou por você aquele tempo todo ali? Ele não fez mais do que a obrigação de estar lá, de dar comida todo dia, de dar o cálice todo dia, mas ele viu além, ele viu além daquilo que qualquer pessoa veria. Ele viu, ele era humanista, ele viu a parte humana, a parte do Criador. A identidade no outro. Pensa, eu e você somos um, eu e você somos um, nós somos um, nós somos um. No todo somos um. Então isso é muito maior. E daí os discípulos deles começam a chorar, a ranger, a rasgar as vestes. Ele para todos e fala. Não foi para isso que eu mandei deixar as mulheres saírem do recinto para no meu momento final da minha morte passar por essa cena e eles se calaram. É muito além, né? Uhum. Você pensa, fala, como é que um cara pode pensar nisso no momento da tua morte? Eu queria berrar, socorro, me tira daqui, alguém me livre. E ele poderia falar, não fui eu e se libertar daquilo até fugir antes mesmo de ser julgado. Ele aceitou o julgamento sabendo que ia acontecer. Então é de uma grandiosidade, é de uma bondade que você fala, poxa. Na morte de Gandhi, assim falou o seguinte: gerações futuras não acreditarão que um homem como esse existiu sobre a face da Terra. Uhum. É a mesma coisa que se pensa, muitos de Cristo existiu, não existiu. É verdade, é verdade. Não é? Então tem tanta coisa fantástica dentro disso tudo que daí quando você fala assim saber sobre as trevas é uma coisa é, mas saber sobre as filos é outra coisa é monstruosamente cada um deles é uma coisa fantástica a história da ordem a história da humanidade a própria maçonaria deve ter coisas fantásticas e outras tantas as religiões né quantos ensinamentos a mais uns aos outros e por aí você vai você vê aonde que a humanidade pode chegar com é, isso nos eleva isso nos traz para um lado que é fantástico né? Do, da identidade né? nós nos identificarmos como seres humanos todos numa coisa só quanto de, tempo de vida cada um de nós vamos ter o que é que nós vamos levar daqui a nosso conhecimento não tem. Então, o que, o que eu vejo de divino na ordem, e não só na ordem, em qualquer fonte de estudo e qualquer busca de conhecimento, é o que você consegue aprender com aquilo e trazer para a sua vida e fazer diferença na sua vida, mas daí você repassar aquilo para quem está ao seu redor ou, ou trabalhar nesse pensamento, né, na bondade. A ordem tem um pensamento extremamente humanista de se colocar no, no local do outro antes de feri-lo, né? Uhum. e vê o que essa pessoa vai sentir com aquilo. Então, olha ali, eu não sei como eu seria. Uhum. <laughs> com certeza seria careca, baixinho, barrigudo. Uhum. <laughs> seria esse cara com a língua meio nos, nos dentes, né, guru, mas é assim. Ela me deu algo que eu não teria. Mas esse é... volume de conhecimento, essa busca que era minha, né? Uhum. E, e aí, no caso, você estava comentando que você é um grande conselheiro, um grande mestre conselheiro da não, ordem. Não, vamos lá. Existe o imperato, que é o v venerabilíssimo imperato, que é, é o frate Cláudio Mazurco, que hoje está lá na Itália, na grande loja de língua italiana, e lá passou a ser a Suprema por ele ter sido instalado, está lá agora. Antes era o Cristian que estava na França, ainda é vivo. Ele só falou antes de eu ficar já com a idade que eu estou e perdendo um pouco toda a lucidez que a pessoa conforme vai ficando mais velho e não poder viajar tanto pelo mundo que ele tem que rodar o mundo também né visitar as lojas o imperador o Imperator. ele roda o mundo é. todo ele domina o estudo e coordena o estudo no mundo tá então ele está hoje na Itália tem quantos anos ah sei lá deve ter a minha idade mais novo do que eu talvez Cláudio Mazuco pode ser até mais novo do que eu, acredite. E, e, mas e, e, essa, esse grau de ser conselheiro, grande. Não, essa, daí não, não, importa, não, não importa. Tem assim. A ver com conhecimento da vida, com a sabedoria. Ou... É, daí ele é uma... pegou no lado meio doido. Né? Ah. <laughs> é mais complicado, né, Guru? É assim. Daqui de nós, quem será que tem maior conhecimento? Pode ser seu pai. Pode ser o Guru. Pode Ou, ser você, pode, pode ser, ser o Wagner, Wagner o vaguetão, né? que está ali, o <laughs> é, lá, né? que foi quem começou tudo isso quando eu cheguei, né? me atendeu é. aqui. Então, não sabemos, mas tem uma coisa: um pouco do estudo, do tempo de trabalho, do perfil da pessoa, da postura dela perante o estudo e o tempo, também é analisado. Né? Por que uma pessoa sobe para um cargo de gerência e outro não? Eu sempre me perguntei na vida: eu era um cara tímido, duro E. Eu era daqueles que não gostava de ir para frente da lousa, de repente. quem vem falar aqui? Eu nem levantava a mão, né? Se possível, eu abaixava, né? E daí nos grupos, às vezes, assim, ah, quem vai falar aqui? Daí, por ser o mais bonzinho, talvez, né? O menor em tamanho. Falava, é o Nélio, né? Do grupo, que ninguém queria ser, já apontava o coitado, daí eu ia lá para frente, tremendo, gaguejando, roxo, né? Quase caindo lágrima. né? Daí falava, obrigado, mas não gostava daquilo. Daí chegou uma época na Compotique que eu trabalhei, o diretor, que era o Rubens, na época, no, no, me levou lá para o Palácio das Convenções da BNB, quase 3 mil pessoas. Ele falou: tem bom um representante de cada empresa tem que vir aqui à frente falar. O Rubens morria de medo de falar em público, falou: só estava eu, ele falou: é você. Eu falei: nossa, o cara era meu diretor, eu não podia falar, não, né? Enquanto não chamou o nome da empresa, eu já estava tremendo ali, mas tremendo, suando, de molhar a camisa. Daí, de repente, Paulo, alguém lá na frente falou, o representante da Computica, eu falei, assim, eu estava lá no meio, saí, andando, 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 subindo aquela escada, e aquilo não terminava. Né? Quando eu subi aquele microfonezinho fino, eu fui dar um boa tarde, eu fiz, boa tarde, <laughs> saber como é que era. E aquele minuto, guru, parecia uma eternidade. Eu não sei como falei, nem o que falei, não me pergunte. Quando eu decidi de lá, o Júlio batia. Sentei, ele falou, parabéns, né? Eu falei, nossa, Paulo, que sofrimento. Vocês que estão aí em casa, não imagino o que é tremer. Se alguém parou, passou por isso, sabe. E depois, hoje eu dou palestra, estou aqui com vocês conversando. Então, eu, eu comecei a perceber que. Eu acabava me destacando nas coisas, assim, entrei no Bradesco no primeiro emprego, fui um dos 15 mais rápidos. Mas porque tudo aquilo que eu pego, eu tento fazer o meu melhor. E daí você acaba sendo visto, né? Ele chegou nos 16 milhões, não é à toa. Ele foi o melhor. No momento da época, e não tem como dizer que não, né? Você foi o melhor. O prêmio é teu. E vocês hoje estão sendo melhor dentro disso que vocês estão fazendo com o volume de pessoas que vocês estão. E a que número isso vai chegar? Depende do quanto das pessoas entrevistadas, que podem levar para uma audiência ótima ou não tão boa, porque depende do que a pessoa vai falar aqui. Uhum. Depende da verdade com que essa pessoa vai passar e quem está ouvindo vai bater aí do outro lado e está sentindo, sentando e falar: Poxa, até que ele está falando alguma coisa interessante. Ah, não, isso eu acredito, não, aquilo eu acho que não, não é? Isso vai subindo. Daí eles vão começando a passar, olha, esses próximos programas foi esse, aquele foi legal, foi bom, e a coisa vai ampliando. O trabalho de vocês é fantástico, o espaço é fantástico, o Wagner aqui, toda a aparelhagem de vocês. Você, você, o Paulo, o pai de vocês. Não tem o que falar, né? Então, é assim, é sinônimo que vai. Tá certo? Crescer já deu certo. Agora, que número isso vai chegar? Vocês podem até depois se surpreender e comemorar. Lá no Urbainha Figueira, vai lá, ah, gente! <laughs> Não é, não? Então, é assim, coisas de louco. Mas, veja, uh, esse aprendizado foi me dando, assim, esse, esse de ser chamado a cada coisa. Eu falava, mas por quê? Eu via que sempre alguém me via. É impossível você não ver que aquele funcionário teu é bom, né? Todos trabalham. Mas tem aquele que chega antes do horário e sai por último e nunca te cobrou nada. E tem aquele que chega no horário e sai antes, fica doente e ainda fala: olha, não vou vir não, hein? Mas você não vai me pagar? Esse aí é o Vagnão, no caso. É, não acredito, ele chegou <laughs> antes de você. É que eu mandei. Não, tô te defendendo aqui, Não Tá vendo, Ale? Tá vendo, tá, mas eu então. É, sim, eu que te mandei. Mas então. <laughs> Olha, TV Mas aí o, o, o ponto que você quer chegar é que essa é que hierarquia. As pessoas vão se destacando por si só. Então, essa hierarquia acaba olhando e falou, bom, para quem vou passar? Esse daqui foi um estudante, aquilo que ele fala está dentro, a vida dele é coerente com o que ele fala, o trabalho que ele fez no organismo dele foi. Muito bom, e pode ser que eu tenha visto entre aquele um grupo que não tinha visto os demais que tivesse outros também que fossem tão bom quanto, mas juntava nele tantas qualidades que eram propícia a ele ser aquela pessoa. Ele foi convidado, e você pode ser convidado e não aceitar, né? A ser um imperato, por exemplo, é você Sim, vai ser um você pa vai parar a tua vida porque assim você para a tua vida para viver em função da ordem, daí você não tem mais, né? Você não tem mais trabalho, você trabalha para a ordem, né? Porque daí você tem que viajar, vem para o Brasil. Ele acabou de ser instalado na Itália, eu acho que em menos de um mês ou 15 dias ele estava no Brasil, aqui. E detalhe, a esposa dele é brasileira. Hum. Pela primeira vez nós temos alguém dentro da ordem que é um brasileiro lá. Então a esposa dele é a branca, a Bianca que é brasileira e Está casada com ele. E ele morou no Brasil. Ele frequentava a Loja São Paulo. E ele entrou na ordem pela Loja São Paulo. Ah. <laughs> se afiliou é, aqui. E depois voltou para a Itália. A Itália era a terra dele. Ele veio uhum. morar no Brasil e se casou aqui e viveu um período aqui e entrou na ordem por aqui. É o primeiro imperato que fala o português corretamente. <laughs> então, é, uhum. para nós é muito interessante, porque é mais fácil, né? O uhum. processo da comunicação. Daí ele. Fica na Suprema. Então, aonde que está o imperator é a Suprema e ele coordena a organização como um todo, a estrutura dos nossos estudos como um todo e da ordem. E para onde ela vai, né? os caminhos que ela vai tomar? Chegou a pandemia, vamos para a internet, não vamos, as lojas ficam fechadas, ele determina tudo isso. Uhum. Daí veja, para isso ele precisa ter auxiliares. Se tem várias grandes lojas no mundo todo divididas para passar as monografias, como é que essas lojas estão andando? Né? Você tem que ter uma organização e que ela vá pelo mesmo rumo, senão cada um vai inventar uma coisa e vai fazer daquilo um salseiro. Né? Hum. Daí eu invento uma coisa e coloco lá no ritual que não existe. né? Tem que ter uma lógica. O estudo é, tem que ser igual em todas hum. as partes. Deles têm os grandes mestres. Aqui no Brasil, eu é Venerabilíssimo. O grande mestre fraternel de Moraes e Marques, que fica em Curitiba. E ele era de Santos, morava em Santos, e era surfista. Hum, <laughs> né? E foi para o estudo, se interessou, que nem você se interessa, ou você se interessa por esse caminho, né? e buscou isso, e por tudo aquilo que ele fez, aí foi trabalhando, fez grandes trabalhos, daí alguém olhou e falou: Poxa, ele vai ser o grande mestre. Uhum. Né, o próximo grande Mestre e pela dedicação dele e também se formou em filosofia, então uhum. já tinha todo o um conceito mais o conceito da ordem, mais tudo aquilo que ele fazia, o fez ter a posição de grande, grande Mestre. Então o imperator tem vários grandes Mestres espalhados <laughs> pelos continentes que dão apoio a ele sobre a organização. Mas como é que um grande Mestre do Brasil pensa, ele está lá em Curitiba, vai saber o que está acontecendo em Manaus? <laughs> Daí ele tem os grandes conselheiros, que daí sou hum. eu. Então, na estrutura, eu sou o terceiro. Vem o imperato, o grande mestre, o grande conselheiro. Só que eu, tem grande conselheiro que atende a, vai, a Brasília, Mato Grosso e Brasília, e todo, Goiás. Como é que você vai visitar 25 lojas? Tem que pegar carro, avião, sair por aí para rodar, né? Não dá para ver tudo isso. Então, cada grande conselheiro, no meu caso, tem X número de monitores para cuidar junto com ele do que acontece nas lojas. Que eu estou aqui com vocês. O que é está que acontecendo na Loja São Paulo? O que é está que acontecendo na Loja Santana? Alguém inventou alguma coisa que não era para fazer? Alguém fez alguma coisa, falou alguma coisa errada lá? Quem fiscaliza e acerta isso? Ou tira dúvidas, né? Dos membros que estão lá. E, e, e aí então, você... eu tenho monitores. Eu tenho 14 monitores que me auxiliam a verificar o trabalho dessas lojas. E daí, em cada uma dessas lojas, o que, que vem? Os mestres, então, é imperato, grande mestre, con grande conselheiro, monitor e mestre. E daí vem os membros uhum. das lojas. Entendeu? Entendi. E aí, você, como é que o conselheiro, a palavra. Parece que eu vou aconselhar alguém, né? Mas aí mas também <laughs> funciona, funciona. Porque aí, se eu estou lá na loja, eu vou falar: Ó, oh, meu grande mestre aqui, estou com uma dificuldade. Eu, guru, a gente está num impasse aqui, o que, que a gente faz? É, é isso, é isso. É é é né? sou chamado, mas antes assim, é passado pelo monitor. Daí, às vezes, o monitor fala: pô, seu, o caso é mais grave, né? Tem tipo um frate... Pirou da cabeça, enlouqueceu, bateu no Massoro no meio de uma reunião. Bateu numa. Okay? Bateu, exemplo. Foi lá, bateu na senhora, deu um morro na cara dela. Exemplo, não aconteceu ah, tá, tá. isso. Mas pode vir <laughs> a ah, tá acontecer. Bom. Ele enlouqueceu Sim. e li, literalmente enlouqueceu. Tá. Né? E fez um troço desse. Daí, claro, o mestre da loza nós não estamos lá, nem eu, nem o monitor nesse momento, Sim. vai verificar o que aconteceu e tomar as Vida providências. A, a senhora se machucou, não só ela, como ele. O que aconteceu? Leva para a família. Olha, ele enlouqueceu, pega um psiquiatra, leva ele para um psicólogo. Alguma coisa está acontecendo Faz com ele. Faz uma mediação. É e resolve o problema. Sim. Mas se o problema foi maior, alguém ofendeu alguém que são pessoas, né? Você não sabe o que a é cada um as pessoas tem. Todo estudante eles já tem uma certa afinidade com É difícil de uh, problemas assim acontecer que nem esse louco que eu dei, né? Poderia uhum. acontecer, não aconteceu ainda. Uhum. Mas um des desentendimento e você ir lá para fazer um aconselhamento mesmo ou resolver um problema. Mas não é esse tipo de problema É assim. O IPTU tá pago atrasou, eu também vejo isso nas lojas e cobro para passar de Curitiba, está oh, tudo certo lá, né? a, a ordem está indo, a parte financeira está em déficit, né? de repente o volume de membros pagando 50 reais não cobre o gasto da loja, quando eu falo gasto é assim, isso daqui, você paga o um aluguel ou é teu, mas e a luz, olha quanta tem, é e a despesa, é. não é? E vocês que trabalham, como é que se alimentam? E você me abasteceu, já me deu uma água de coco, já me deu uma água. E esse copo quanto custou? E o Wagner aí, o tempo de vocês, não é? Sim, sim. Tem um custo. E esse custo, não se tem lucro. É assim, como é que paga? As lojas não podem ter lucro. Hum. Não existe isso. É assim, o valor da mensalidade é calculado pelo valor do gás, despesas de luz, água, telefone para a estrutura existir. Né? Quanto você paga de gasto total? Você pega esse gasto total, divide pelo número de membros afiliados, é o valor da mensalidade. Entendeu? Então, quando eu falo que eu pago 50 reais, é pra... a despesa da loja tem que ser paga por ali. Mas só isso paga a loja? Às vezes não, mas daí nós vendemos suprimentos, livro da loja, para parará, que dá um recurso para que complete o valor e pague o custo da loja. Mas aí você tem que formar um dinheiro no caixa para em algum momento, vai, exemplo, uma loja em São Paulo, tivemos problema em uma sapata, deu uma pequena rachadura, não era coisa séria. Quanto que dá? 60 mil reais. Como é que você paga o custo de um conserto de uma sapata onde várias pessoas frequentam apenas por uma trinca e aquilo ali custa 60 mil reais para você fazer o conserto disso? Você tem que ter um dinheiro, um aporte para poder chegar lá e fazê-lo. Então você tem um caixa que te segure para poder fazer aquilo. E dessa maneira, a loja e a grande loja e a Suprema vão vivendo. Ela não é feita para lucrar. O princípio é: como nós podemos ensinar a maior parte das pessoas que tiverem interesse nos assuntos místicos e filosóficos? Nós. Aquele que busca conhecimento vai ter aqui. Eu posso só ser membro da grande loja e nunca frequentar uma loja. Eu só pago 50 reais por mês e tenho todo o ensinamento. Tá, e se a gente fosse falar, tem uma pergunta aqui, né? Eles, eles querem saber assim, a, a doutrina e a essência principal da ordem. Rosa Cruz, se eu pudesse definir aqui... A doutrina, reto andar, reto viver, reto andar, bondade, caráter, honestidade. Esse é um princípio. Então, vamos lá de novo. Então, essa é a doutrina. Não, não é a doutrina. É. Não existe uma doutrina, mas é. existe uma regra que você pode seguir ou não, né? É assim: você sabe disso, você pode segui-la ou não, né? Como é que cada um segue? Então, vamos lá. Mara, oh, fala a Bíblia, amar o é. próximo como a ti mesmo. Sim, sim. Toda igreja ensina. Quantos da igreja não praticam? Hum, não. 90%, é. Então, é assim: lá nós temos um ensinamento. Então, você aprende o seguinte. Ande linha reta na sua vida. Pense de maneira correta, entendeu? Faça o que é correto. Tenha bondade. Seja humanista. Trabalhe em cima desses princípios. Aumente seu volume de conhecimento e haja com sabedoria. A ordem nos ensina isso. Estude o passado. Eu, eu, eu defini uma teoria que essa é minha. Estudando o passado. Com base no presente, o futuro torna-se mais previsível. Uhum. E é uma grande realidade. Se você estudar como é que foram os grandes nomes do passado e ver os grandes nomes da atualidade, você pode prever quem talvez seja os grandes nomes do futuro. Você vê aquela pessoa que está se destacando pela bondade dela, pela generosidade dela, por aquilo que ela faz. Será que só vai existir um grande? quantas Madre Teresa de Calcutá quantas irmãs Dulce né? quantos outros ou quantos papas João Paulo da Vida vão existir ou alguém de um tabernáculo sei lá o que, ou um maçom ou um de qualquer outra filosofia ou ordem filosófica que existe de qualquer religião no mundo vai fazer a diferença então é assim seja o seu melhor e haja com coerência bondade e humanidade que vai fazer você ser a pessoa que você precisa ser e que você é. Então a ordem nos ensina isso, a conhecer, a estudar, ela, ela não, não nos doutrina. Você busca esse conhecimento, por isso que eu falo, para a hora que quiser e faz o que quiser. Agora, claro, você não vai entrar lá dentro e fazer o que você quer e As pessoas dizem, porque daí eu vou falar, olha, desculpe, você não vai pertencer mais à nossa organização, né? da nenhuma maneira que você sim. entrou, você pode ter retirado, né? Sim. sim. Então, de repente, a pessoa está lá. Começa a falar coisas contra, aliciar pessoas, inventar coisas, é retirado. É. E é retirado da ordem. Não pode mais entrar. Então, existem alguns princípios para você entrar. Você entra, falei, vai lá, entra, né? busca a ordem. Não precisa ser convidado, você entrou. Mas para entrar, você tem que respeitar as leis do país em que você vive. Né? Primeiro, você não pode estar preso. Né? Porque não dá. Né? Alguma coisa você fez. Então você praticamente escreve, eles vão ler o que você escreveu, você concordou com aquilo, e daí eles vão analisar. Ele deve entrar ou não? Ele é um merecedor pelo que ele, você escreve? Por, por, por que você pretende entrar na ordem? O que traz a ela? O que você busca? Daí você recebe a carteirinha né, de membro, com o um número. E o primeiro lote de monografia. E daí, se você continuar pagando, você continua recebendo estudo. Se não parou. Uhum. Ninguém vai falar nada para você. Não vão te cobrar porque você parou. Não vão te falar nada. Você não quer mais. Tudo bem. Segue seu caminho, mas, mas aí vocês têm reuniões, né? Vocês se reúnem os membros. Os membros têm dias no, de convocação. Na, na tem, dentro da loja, dentro do tempo, tem convocações. E aí vocês falam sobre o mundo, sobre a olha ler sobre os mais variados assuntos. Querem vocês aqui, né? Cada ah, hora que um que um entra pouquinho. aqui fala sobre um assunto, sim, sim. Mas cada um traz o seu conhecimento. Só que claro, né, Paulo? O conhecimento que se está ali são de membros que escreveram convocações. Então Vou dar exemplo. Posso até falar de um tema que não tem a ver, que está até na revista Rosa Cruz. Um falou hum, que nós pintamos tudo na mente da gente. Então, assim, quando você está num prédio fechado, estudando, ouve um barulho, um carro bateu, pá! Automaticamente, na tua mente, você já imagina o carro que bateu, o farol quebrado. Você vê essa imagem. Tudo se transforma em imagem. O que você ouve vira imagem, né? Daí ele falou, olha que interessante, nós sempre pintamos. Se você ouvir um pássaro cantando longe, você fala se for o canto de um sabiá laranjeiro e você conhece o canto dele você vê o sabiá laranjeiro na tua cabeça se não ouve sol você já passa a vê-lo você fala lua você viu a lua né sol você viu o sol então tempo e espaço não existe qual é a maior velocidade que existe não é a da luz que é 300 mil quilômetros por segundo é do pensamento eu falei você está lá lua você viu sol você viu é automático então quando se fala nisso que Ouvir é pintar, ele fala, você pode pintar as palavras de maneira diferente. Se você ouviu uma ofensa, pinte ela de outra cor. Uhum. Você modifica o que você ouviu e não vai se sentir ofendido por aquele que falou. Então, é um ensinamento. As convocações, o mestre entra, daí é o mestre que faz a convocação, entra... Todos os membros estão sentados, ficam em silêncio. Você, dentro do templo, você entra, senta, ouve música clássica. Quando começa a leitura, o mestre vai lá ler. Você ouve a leitura e termina, sempre com músicas clássicas tocando. Parece, é, então, parece interessante, é, né? É o guru, o guru gostou, ia gostar disso. É, se você pegar um pouco de Pitágoras e estudar sobre ele, você vai ver que Pitágoras estudava música. Ele inventou o monocórdio, né? ele pegou uma corda, pôs e secou, prendeu do um lado do outro, tocou aqui e falou pô esse é um tom e dele foi dividindo em oito partes ele viu que cada uma era o dobro da anterior e dele de definiu a oitava musical de dó a dó são oito notas que se repete esse dó com esse numa frequência que é o dobro daquela anterior ele trabalhou a música e ele descobriu que a música acalmava seus discípulos então ele cantava e tocava para eles ele começou a trabalhar e ele viu que a música chegava até ter o poder curativo. Uhum. A gente fala bastante sobre isso. É interessante né? Ah. isso, né? Nós estudamos sobre filósofos, nós estudamos Pitágoras, e nós temos um ritual chamado ritual pitagórico uhum. que vem de lá até aqui. Então é assim. Tem tanta coisa, não dá para falar sobre a ordem como um todo, hum. que por mais que eu fale, ela é maior do que isso que eu estou falando. E ela é muito mais completa e mais complexa do que isso que eu estou falando. Eu só falo uma coisa para vocês. De tudo que eu vi na minha vida, estudei e procurei, eu encontrei nela a minha grande verdade do que eu vi, aprendi e não consegui, daquilo que eu estudei, negar falar, não, isso eu não concordo. E se tinha alguma coisa que eu discordava, eu dei tempo e mais à frente eu falei, pois é. Não é que era aquilo mesmo. Porque talvez eu não tivesse a compreensão naquele momento, o conhecimento, para atingir aquilo, né? Muito legal, muito bom. Eu acho que a gente ainda tem uma tonelada de assunto, hein, Guru, mas é. É, que que a gente vai ter que, de repente, marcar um novo episódio. Com certeza. <laughs> Eu, então, eu vou pedir aqui então é um só muito conhecimento. É, tem, tem gente perguntando sobre o ritual que é feito na dentro da grande, grande pirâmide. Você falou que é um rito... ritual, o ritual ele, não, pode ser qualquer um dos graus é feito lá. Quantos graus tem só para gente entender? 12 graus. 12 graus. É, na realidade é assim. São 9 graus você está completo em estudo. Tá a partir dali, a coisa é mais, é mais interessante, né? Então, vamos entrar num lado que vocês gostam mais. Disso. Hum. Quando você completa esses 12 graus, o conhecimento, você passa a, a recebê-lo indiretamente, porque é, é, é teu feeling, é a somatória de conhecimentos que vai te dar... Eu vou te falar uma coisa, engenharia civil, sou engenheiro civil formado, hum. eu estudei Tanta matemática pura, derivada integral. Paulo, mas tanto noites estudando que geometria analítica, geometria. Poxa, você olhava para tudo aquilo e chegava num ponto que você já estava definindo fórmulas. Eu falava, o gênio da matemática. Mas é de tanto que você estuda, a coisa já te vem automaticamente, é esse feeling, você passa, as coisas passam até a lógica para você. Quando chega no nono grau, ali eu falo, estudo aqui está completo. Não precisava vir mais nada mas a partir dali o todo o conhecimento que você pegou que você durante esses anos de estudo as coisas começam a vir e você começa a entender as coisas entendeu as coisas que você vê começa a ter uma outra visão um outro entendimento sobre aquilo e você vai ver que aquilo vai se ampliando o, o estudo vai aumentando dentro de você pelo que você passou a entender, fica tudo mais coerente, né? Se eu começar a falar, bom, a água é isso, é H2O, parará, parará, a consistência dela, a temperatura dela, o que faz ela vibrar, a frequência vibratória desses átomos. Você olha para ela, você fala, poxa, olha, ela consegue, na hora que ela evapora, você começa a formar lógica. E isso acontece com o estudante de Rosa Cruz. Só que a partir daí ainda tem mais dois graus. Que vai até o décimo segundo. Então vamos lá. Pitágoras fala que três é o número da perfeição. Uhum. Que um é unitário, a unidade é o todo. Que dois é a dualidade. Então ele fala: de um ponto se subdividiu, formou dois pontos, e por dois pontos se passa uma reta. Se liga, né? Um ponto ao ou outro vira uma reta, não tem como. Daí desse terceiro ponto se dividiu, formou o terceiro ponto, que forma a primeira figura geométrica. Um, uhum. dois, três pontos. Um triângulo. A primeira figura geométrica. Então, aí foi considerado, ele fala, uma unidade, dois a dualidade, que são opostos, pode ser masculino feminino, ou dois pontos, é dual. E o terceiro ponto, por formar a primeira figura geométrica plana, é perfeito, né? Foi a primeira imagem perfeita. Perfeito. Daí se dividiu em mais um ponto, daí forma uma pirâmide, né? um ponto aqui que liga aquela base. Ótimo. E quatro. Pode ser o número do Criador ou não, não importa, mas se deu um número para aquilo. Então, três como o número da perfeição. Daí você vai até o nono grau, que é assim: para Pitágoras, tudo vai de zero a nove, de um a nove está completo. E daí, a partir daí, a sequência dos mesmos números, só que um aprendizado maior, né? Então, como se fosse aprendendo. Um, dois, três. Quatro. Chegou em nove. Daí, quando chega em dez, é o começo do um lá embaixo, novamente, com todo o aprendizado que você teve até o nove, que surgiu mais uma casa e vai. Então, a sequência numérica é uma sequência de aprendizado também na vida, como a tua idade. Conforme você cresce, você vai aprendendo mais. O que você sabe hoje com a tua idade não é o que você sabia com um ano de idade. Então são conceitos. Ele pega o número da perfeição. Daí vamos lá, vamos trabalhar com esse número só para vocês aprenderem um pouquinho disso. Aprender, então, não, talvez vocês saibam, me dêem banho sobre numerologia. Três é o número da perfeição. Você entra numa igreja católica, que foi construída lá embaixo. Por quem? informações se não for quem não importa. Três é o número da perfeição e vai chegando, cinco é o número do equilíbrio, está no meio, né, entre zero e dez. E assim vai, seis é o número do homem, porque o homem foi feito no sexto dia, segundo a Bíblia. Né? Daí você pega isso, vamos para uma igreja católica. Daí você entra, tem um altar. Do lado direito, três velas, três castiçais com velas gigantes. Do lado esquerdo, mais três velas. E um santo no meio, ou uma Nossa Senhora, ou o padroeiro daquela igreja, ou Cristo, não importa. Daí está lá, três do lado direito é o número da perfeição, três do lado esquerdo é o número da perfeição. O que é duplamente perfeito? Perfeição, perfeição, duplamente perfeito, não é? Vamos pegar, se eu somar três e três é seis, seis é o número do homem. Qual homem foi duplamente perfeito? Daí no meio está lá, Cristo. Então, na realidade, os números passam a ter um significado que já não é o um número. E quando Pitágoras trabalhava com o número, ele trabalhava com o significado que o número tinha, e não o valor numérico uhum. dele. E daí tudo muda, porque as coisas passam a ter lógica, e aquilo que você não via, você aprendeu a ver. E daí você começa a olhar e fala: três está perfeito, mas por que será? Não é? daí poxa seis o número do homem e daí você começa a, a viajar nesses números nesse significado e dentro desse significado você vai crescendo não é e vai pensando de uma outra maneira então eles usavam os pitagóricos um pentágono né para se reconhecer como da mesma escola né então você se apresentava eu me apresentava oh, somos os mesmos estudantes e a escola pitagórica era formada por homens e mulheres quando Antigamente, só quem tinha valor era o homem, né? Pensa lá no Egito. Uhum. Qual o valor que tinha a mulher? Qual era a sabedoria que ela tinha? E para algumas sociedades, qual é o valor que a mulher tem ainda no mundo, né? Até hoje elas brigam pelos direitos né? no nosso país também. Não é? Já estão muito próximas, mas ainda tem diferença do número de mulheres que trabalham em determinados cargos, ou no mesmo cargo, quanto ela ganha, quanto um homem ganha. Ainda existe uma briga. né então é uma coisa muito doida esse esse respeito onde fica né esse direito direitos todos do ser humano. A gente está tendo uma enxurrada de, de perguntas aqui a gente entendeu a importância de Pitágoras ele Pitágoras era um, um, um grande é um grande Olha, é assim, se você pegar grandes nomes da, da filosofia em geral, mas é assim. o que importa é o conceito deixado. Né? Eu olho para o Guru e falo assim, mesmo com a ideia do Guru, quando você fala em Guru, você já pensa em alguma pessoa né, que tem, que ultrapassa. Então vamos lá, Quando ultrapassa em conhecimento ou em sensibilidade da própria sabedoria e do conhecimento da essência em si. Quando você estuda lá os magos que foram até Cristo, quem eram os magos? Eles eram cientistas... Eles previam acontecimentos, eles eram os grandes conhecedores da época. Tanto é que Herodes chama ele para saber o que estava acontecendo, atrás de quem eles estavam. E eles falam né, que estavam atrás daquele que seria o grande rei né, da humanidade. E o cara fala, mate todas as crianças, porque eu não quero perder meu reinado. Né? Mas eles viram que a estrela, algo ia nascer um ser superior nasceria não é essa é a história uhum. e daí todos os presentes que eles deram tinham um significado o ouro por ser um rei não é a a mirra para que tivesse essa essa essência essa, essa harmonia e assim sucessivamente então você fica olhando e tudo tem uma lógica tudo tem um significado de ser só que as pessoas não pensam então quando se fala mago né o mago tem em si um conceito né um conceito de ideia, um conceito de conhecimento, um conceito que sai do, do normal, que entra para uma paranormalidade, que tem outro nível de sabedoria ou de sentir a coisa de uma maneira diferente. Né? Essa é a visão. É. Mas então, a, a, as pessoas, eu, eu vou falar para vocês que estão aí em casa, ou no carro, ou vendo pelo celular, não importa onde, né, e no estado que você esteja, acredite, nós só estamos recordando o que nós sabemos. Nós sabemos tudo. Está tudo dentro de nós. Nós só estamos relembrando quem nós somos e aonde estamos. Então, você quer saber de alguma coisa? Fique calado, <laughs> quietinho. E converse com você mesmo. Ou fique mudo. E deixe vir. E virá. A Einstein falou que teve a fórmula, né? É igual a M vezes C ao quadrado, né? Como? Subindo no ônibus. Veio. Mas como é que se vivia? Tem um livro do Humberto Holden, que conviveu com ele nos Estados Unidos quando eles estudavam. E ele fala o seguinte, ele se vestia de calça preta, camisa branca, porque ele não tinha que pensar a roupa que ele ia pôr, não queria gastar o uhum. pensamento dele. Mas ele ficava horas e horas calado em silêncio dentro do quarto pensando. E tem uma frase interessante: ficar em silêncio e saber que sou Deus. Silencie a tua mente, silencie o teu pensar, sinta somente. A resposta vem de tudo na sua vida. Toda vez que nós estamos preocupados, chateados, o que que você faz? Você se tranca no cantinho? Quer ficar caladinho e não quer que nada te perturbe. Você não ouve música, não vê televisão, você fica calado, não é? Alguém te fez alguma coisa muito grave, você se chateou muito. Você fala: tá bom, tá bom, você sai dali, não sai? E fica em silêncio e pensa: por que você faz isso? Por que nós fazemos isso? O ser humano nasce. Através da mãe, do pai, 50% genética do pai, 50% genética da mãe, através do óvulo e do esperma, formou né, aquele ser. Ótimo. Enquanto a criança não nasce, ela é considerada para a nossa própria civilização que ela não tem alma. Porque se ela nascer e não respirar, ela não pode sequer ser registrada. Uhum. Ela não tem nome, ela não tem nada. É como se fosse uma parte do seu corpo que foi jogada fora. Se ela nascer, respirar por um minuto e morrer, ela é registrada e tem nome. É interessante, né? Você só nasceu porque você quis nascer e seguiu vivo. E na hora que você morrer, a última respiração vai embora e você se acabou. Você não pode morrer no lugar de ninguém, nem nascer no lugar de ninguém. Você só existe por você e você só é feliz por você e só é triste por você se você começar a rir, você também e eu não sentir a mesma alegria, eu não vou sorrir ou se eu sorrir, eu não estou feliz com nem vocês e a tua felicidade a tua risada, a do guru e a tua ali no mesmo tempo, a do Paulo ou do Wagner ali não vão ser da mesma intensidade pelos mesmos motivos talvez eu já tive mas sou corintiano, na torcida do Corinthians sentado e estava triste com todo mundo pulando e estava me sentindo muito triste naquele momento. E já tive, sem ninguém me sentindo muito feliz. Eu já tive na multidão com plena felicidade. Só você vive a tua vida. Só você tem a sua experiência, a tua experiência. Porque nós somos imagens e semelhança, se ele é único, você também é. Olha lá o quebra-cabeça e o pedacinho da... que está ali. Então nós estamos relembrando onde estamos. Quem nós somos? De onde nós viemos? De onde nós viemos? Nós estamos aqui, nós estamos no todo. <laughs> para onde que nós vamos? Para lugar nenhum. <laughs> é, Você entendeu a não, coisa na realidade? É assim. Sabe, né? Pois Aí. é, a tua consciência para onde vai? Ela continua existindo. Nada some do universo. O átomo do teu corpo se desfaz, continua existindo. Se eu explodir um átomo numa bomba atômica, as partículas deles continuam existindo. Uhum. Nada se perde no universo inteiro. Não some. Não é, desaparece. É um, é um conceito impressionante mesmo, né? Mesmo, mesmo destruindo o átomo, ele... ele continua. E a tua é. consciência que está aí dentro de você, que quando você morre, para de movimentar aquele corpo, ela continua. E aí? Não se perde. Então, o princípio é. Busque a sua verdade, estude o máximo que puder, procure a sua felicidade, que, poxa, não tem coisa melhor. Esse momento aqui com vocês. Na minha vida, vocês escreveram uma história que poderia não ter escrito quando eu fui convidado que da grande loja ligado de Curitiba para mim olha Eduardo tá fazendo convite para que algum rosa Cruz venha aqui uhum. você como grande conselheiro pode representar o grande mestre nessa reunião eu falei posso não sei se vou representar à altura ou não sei sobre o assunto que eles vão falar para a normalidade eles querem alguma coisa por esse lado e pode ser que não fique tão satisfeito porque o que nós temos para falar é mais pé no chão, né mas veja a, a, eu conheci vocês dois, não conheci o guru, não conheci o Paulo, né? Não conheci você, nem o Alê e o Edu que eu não vi, só vi pela foto dele <laughs> no WhatsApp, né? E as pessoas que estão nos ouvindo, elas vão fazer diferença na minha vida, na vida de vocês. E nesse momento nós estamos juntos em uma coisa única. Mas se eu não tivesse vindo, não tivesse aceito, outro grande conselheiro viria para fazer, entendeu? Outra pessoa estaria aqui. dá ordem para vocês. Mas tem uma coisa, eu não teria passado por essa experiência está sendo muito boa, acredite. E foi uma honra conhecer vocês. Quanto Todos. tempo você acha que passou? Sei lá, uma hora e pouco, duas horas. Não sei. <laughs> é o que parece. Né? <laughs> Vamos então agora para... Bom, palavras maravilhosas. Muitos ensinamentos do nosso mestre conselheiro. Grande mestre conselheiro da Rosa Cruz. Vamos lá para o um momento... Agora a gente vai voltar no tempo, né, Guru? É verdade. O, Tem a foto o, o aí? O Vagnão vai colocar na tela, todo mundo vai olhando para os seus celulares, tablets. Oi, então vamos voltar 66 anos atrás, que eu estou com 67, aí eu tinha um ano. É. Não parece, hein? Não, é. é eu, eu não, tinha só... até cabelo. Não, mas você parece ter uns um 50. É, você tá com cara de 50. 67. Vamos lá, bota aí. Já botou a foto, Vagnão? Na tela, Vagnão. Ok, okay na tela. Então. Olha só quantas coisas incríveis que não passou daqui Caraca. até aí, né? Então quanto conhecimento que você não adquiriu, quantas coisas que você é, ensinou, quantas coisas que você também aprendeu, você que ficou muito tocada ali, a gente percebeu de uma forma muito bacana. Isso que é legal aqui do paranormal. É de passar o conhecimento dos filósofos para as pessoas, né? Uma sim. coisa que realmente foi um divisor de águas na sua vida, né? É, então, eu queria que você pegasse aqui essa criança e colocasse assim no seu colo e desse um conselho para ela, como se você fosse curá-la de algum grande problema do alto dos seus 67 anos. Para uma criancinha de um ano, o que, que você falaria? Pega ele no colo e dá. Fala uma palavra legal, assim, alguma coisa. Eu vou falar uma coisa que eu falaria. Continue feliz como você sempre foi. Desde que eu nasci até hoje, eu sou grato por ter existido. Todos os dias. Não tem um dia, por mais chateado que eu fique na minha vida, que eu fique infeliz. Acredita, Paulo? Todos os dias eu acordo com essa felicidade. É uma coisa louca. Se falar, tive momentos difíceis e tristes, fiquei triste, fiquei também. Mas não deixei de ser feliz. Sabe por quê, Guru? Eu vou falar uma coisa para ti. A maior bênção que uma pessoa pode ter é ter a experiência de ter vivido. Uhum. Porque eu poderia não existir e não faria diferença para você só eu não teria aproveitado de tudo isso. E se eu estou aqui aproveitando de tudo isso, não tem algo melhor do que poder participar. É você não entrar numa festa, não foi convidado. Você não aproveitou daquilo. Então, aquele que está na festa tem que lembrar: poxa, estou feliz por ter sido convidado. Quantos poderiam estar aqui convidado por vocês e ter a felicidade de conhecer vocês e o espaço de vocês, e ter conhecido o Paulo, o Wagner, o Edu, e ter essa experiência na vida? alguns vão ter, que não vão ser muitos, não dá para vocês trazer milhões de pessoas sentar aqui. Mas aqueles poucos que passaram vão ter essa felicidade então, guru, eu diria só para continuar com essa felicidade que eu acho que foi a maior graça que eu adquiri na minha vida de existir e poder participar disso. Viver. É muito muito bom, bom, é muito muito importante, parece simples o que ele está falando, mas tem muita gente que se esquece disso. É. Que se esquece da alegria de viver, alegria de viver, que é a frase do guru, que começa é, assim, o é, programa. Sempre, é a frase dele, você acredita, é, é mesmo, que é, bom. É a alegria guru. de viver sempre é. começa assim o programa. Mas é bom estar tá de bem com a vida, não é bom isso? Você não tem momento ruim? Você pode bater teu carro, pode acontecer o que for. Dentro de você você tem aquilo que te, você está triste por aquilo que aconteceu, mas você continua feliz. Você não está aquele cara que quer me suicidar, quer acabar comigo? Não jamais felicidade. Que bom que você está nesse momento único. Você vê, olha que, olha que coisa poderosa esse programa aqui. O nosso querido Nélio, ele é um grande mestre, conselheiro, estudando, aprendendo há mais de 60 anos na vida e conseguiu se emocionar aqui nesse nosso programa. Verdade. Quer dizer, eu acho que. Não, esse... <laughs> eu me emocionei várias vezes aqui falando, ouvindo é. também, acredito um grande de... mestre conselheiro imagina a gente um dia chegar a um título desse hein guru é um grande mestre conselheiro é, mas vou te falar uma coisa né? eu não eu prefiro ser chamado de estudante rosa cruz até porque assim o grande é um título que me veio por ter que alguém tem que fazer esse cargo lá não é então daí a função claro que eu tenho uma honra de ter sido um grande conselheiro que nem todo mundo vai conseguir ser e tudo mais e tive essa exp a experiência né? o que vale mesmo é. a experiência uhum. Mas é assim, da mesma maneira que a experiência de conhecer você, Ale, conhecer o guru, conhecer o Paulo, conhecer o Wagner, é uma experiência única na vida da gente. E, e daí tem título. Ah, não é tem título, não tem assim. Oh, o guru, para mim, eu olho para ele e falo assim: que bom que eu conheci ele, olhar nos olhos dele, é agradável olhar nos teus olhos, no do Paulo e no, no do Wagner. <laughs> e a gente poder, assim. É, é olhar no outro e se reconhecer, né? E, e isso eu acho que. E as pessoas que estão ouvindo, ah. o interesse que elas têm no programa de vocês, que maravilha, elas devem estar vivendo nesse momento, na vida delas, e que se puderem aproveitar um pouco daquilo que nós falamos aqui, do que vocês falam no programa de vocês, sempre passando informações, quanto de aprendizado elas vão levar para a vida delas e tirar proveito desse aprendizado? Quanto aquele que não entrou e não ouviu, não participou, acabou não se dando. O, o ponto para aprender porque às vezes a pessoa está no carro sem fazer nada em casa sem fazer nada e não está vendo nada poxa e o que, que ela está aprendendo imagina entrar viver não saber nada não buscar nada não buscar querer entender alguma coisa ou assim vou ouvir o programa deles nem que seja para pichar depois mas ouça Uhum. Mas é assim, para poder pensar você tem que falar pelo menos melhor do que aquilo, entender muito mais do que aquilo e saber da lógica, porque senão você está errando com você mesmo, mas não com todos nós. É isso aí. Está um errando com bom. ela, então por sua vida. É um momento bom para todos eles que estão aí ouvindo, para é. todos nós aqui. Está eu... com uma audiência muito boa aqui. A galera está tá bem ativa. Wagner, você quer contar os, os super chats que a gente tem rapidamente, só para a gente e para as três perguntas finais ou não? Porque a gente acabou de receber um aqui que você vai gostar, não Vai lá. Su superchat tá dormindo. superchat a gente tem três aqui, né? É. Da Freya. Tá o Freya colabora... é um cara, é um homem. É um o freia. Homem. freia É, é um amigão nosso aí. Ele que mandou o nosso primeiro superchat da Score. É. é. Bem legal. Hum. Colaborando aí. Colaborou com cinco reais. Obrigado aí. Uhum. Tony Cer Cerque. Deve ser Cerqueira. Talvez seja Tony Stark. Não. Você não tá <laughs> também também. Colaborou com R$ 4,99. Olha 90. que beleza. Olha Olha lá. Bem legal. Também não falou nada aqui. Hum. Um abraço aí para o Tony. Hum. E a Travesti Galáctica. Hum. Mandou cinco euros. Olha só que legal para ajudar o canal aqui. <laughs> Parabéns pelo trabalho. Esse foi é o recado aí para a gente aqui do programa. Muito bom, muito bom. Então... Vamos para as Vamos, três as perguntas. perguntas absolutas. Agora. Você é. quer falar alguma coisa, Vagner? Você que ficou muito calado, você quer falar? Eu, seus... Vaguirão, oh, é o Vagner, não. Me recebeu primeiro eu me recebeu aqui desde lá de baixo. É. Juntos, até... né, Vagner? Última chance, Vagner. fala alguma palavra de sabedoria, aí, vai? Só para a gente ver que, que realmente você é tem o cosmos aí sabedoria. espiritual eterno em você. Vai lá, manda. É... A sabedoria está tá meio complicada agora. Ali, a ah. sabedoria ela está meio cansada. <laughs> A minha sabedoria ela cansou, sabe? Ah. Ela não tá funcionando muito bem. O Tico e Teco tá dando um curto-circuito. Wagner, <laughs> quanto tempo deu de live, só pra gente saber aqui? De live? Não, de live. Quanto tempo deu? Deu 2 hum? horas e 40 minutos. Olha aí. 3 horas. É? Você sentiu três horas? Não. Essa é, rápida, né? nem a gente. Vamos lá então, três perguntas finais. Tem uma, tem uma galera que tá falando que você parece o Lula assim, com menos barba. Rapaz, bar você <laughs> sabe que de uma vez fui comprar um colchão no shopping Center Norte com a minha esposa. Você Cheguei tem um lá também, é, é, mas dá pra ver. com essa careca e o cara virou e falou: Deixa eu fazer uma pergunta. Você não é o Lula? Eu falei: Meu amigo, olha meus dedos, eu tenho todo. Mas ele perguntou: Você não é o Lula? Eu falei: Olha aqui, tem todos os dedos. <laughs> E, não, às vezes, quando eu vejo a foto, eu falo, não é o próprio. <laughs> parece. Mas vamos lá. O, o Rafael acabou de mandar mais um superchat aqui, bem bonito. Ele mandou só para ajudar o canal. Muito obrigado. Muito obrigado. Quem quiser ajudar também, coloca o Pix aí, Vagnão, por favor. A gente... É, recolhe tudo, porque todo esse parafernália aqui é, tem, um custo, tem um custo. E não é baixo, diga-se de passagem, é, um Fa grande é. Custo. Falaram também que você parece o Rick Harrison lá do Trato Feito. Eu da Lembra... É. Então vamos lá, guru. Três perguntas Faz finais. Aí, manda primeiro, Primeira aí. pergunta: nosso querido grande mestre conselheiro Nélio Falcão. Vamos lá. Na sua vida. Alguma grande reviravolta, alguma mudança de rumo, alguma. pode ser algum golpe do destino que tenha mudado radicalmente sua vida e que você atribui a uma intervenção divina. É. É difícil. Eu acho que não tive algo tão radical. Eu acho que aquela é, lá da do... do eu você diria, vai um convite. É, não, é boa, é, hein? não, foi boa, mas eu acho que... Assim, não vejo isso. Eu acho que ter me tornado um estudante Rosa Cruz foi um diferencial na minha vida. Ele me, me fez pensar e ver as coisas de uma maneira mais mais real, mais pernoção, sem, sem fantasiar, sem, sem ir para um lado. Porque, assim... A realidade e a fantasia são muito próximas. né? Você está em cima de uma linha caminhando, é que nem uma corda bamba. Um passo para a direita, você fez uma grande fantasia. Um passo para a esquerda, você entrou na loucura. E a realidade está aqui. Então, nós podemos fantasiar. né? Por exemplo, posso achar que eu vivi uma experiência e, de repente, eu estava vivendo um outro momento de loucura mesmo, problema psíquico, e não uma experiência que tenha alguns que acham até que tem problema de loucura e não é, eles viveram uma experiência e outros não. Era loucura mesmo. Então é muito difícil definir isso. Mas dentro de tudo isso, eu acho que a ordem me deu essa nova visão, esse conceito de olhar as coisas e olhar as pessoas de uma outra forma que eu não olharia, eu não veria com o, com o conhecimento que eu passei a ter. Então eu diria que eu sou grato a esse estudo e a, a mudança que me fez que eu não saberia dar em proporção de quanto foi, ou em porcentagem, que nem eu brinquei lá com o Alvo, né? mas mesmo que tenha sido mínima, ela fez uma grande diferença. E intervenção divina, eu não vejo assim, eu acho que, como a minha visão é estar no Criador, eu acho que o tempo todo é Ele, então não tem... Tenho... Você é parte dele, uhum. você também. O microfone também. É, ele tudo. não está fora. Ele aí, não está fora. Para poder mover é, as Para poder, então, é assim: intervir, né? Qualquer coisa que aconteça já é ele. ele. Então, estarmos aqui, é ele, uhum. né? Não estarmos também, também é ele. Aqueles que estão lá também são parte dele. E na hora que a pessoa começa a ver isso e a sentir isso, muda a ótica e muda a forma, a pensamento porque daí veja. Existe a infelicidade ou você deixa se domar por ela, né? Então, quando você sabe que você tem parte do poder, parte da presença e parte do poder do criador, você tudo pode até um determinado ponto. Exemplo: eu posso empurrar um fusquinha numa reta com o um freio de mão abaixado. Eu tenho força e potência para isso. Mas não consigo pegar um vagão de trem e empurrar. Por quê? Força eu tenho, eu não tenho potência. Uhum. Então difere uma coisa da outra. Aí é que está a diferença. Então eu acho que pô, é uma maravilha é você poder sentir que tudo é sagrado, porque daí muda tudo, né? O que está errado e está certo. Onde que está o mal e bem? Não existe o mal e bem está aonde estava o teu conceito lá embaixo. Eu sei que não é bom matar até o momento que eu tomo consciência que não é bom, daí não mato. Eu sei que não é bom roubar ou fazer qualquer outra coisa porque a tua frequência vibratória está num ponto errado. É que nem canal de televisão, né? Ou mesmo aqui de, de lives ou de qualquer coisa que venha pela internet, eu posso colocar para assistir uma pessoa se trocando ou eu posso trocar Colocar no canal que vai me ensinar, na cultura ou qualquer outro, ou aqui para aprender algumas outras coisas, de formas, pensamentos diferentes e pensar sobre isso. Então você sintoniza o canal que você quer, a escolha tua. E o tempo todo a escolha é escolha nossa. Esses que estão hoje ouvindo aqui, foi uma escolha deles. E para muitos pode ter sido satisfatória por demais e fala pô, você aprendi alguma coisa, achei interessante. Mas no mínimo ele se deu o direito de aprender isso né? e evoluir com isso. Ou não, né? dependendo do que ele veja. Mas ele vai ter um pensamento. E aqueles que continuaram com certeza vão estar falando, poxa, né? Está lá o guru, 16 milhões e vai chegar muito mais que isso com você ali, com o Wagner e o Edu e o Paulo aqui junto com vocês. Muito bom. Muita gente elogiando aqui, agradecendo por essa live de hoje maravilhosa. Muito bom, muito interessante. Vamos lá, segunda, Guru. Segunda pergunta. O que é a felicidade para você? Lembra do Pierre Vaio que eu falei para vocês? Eu vou falar uma outra grande coincidência. Eu comecei a ler sobre Pierre Vaio e teve vários livros. Ele é o que escreveu O Corpo Fala, né? que você começa a ver a pessoa entender... Pelo movimento do corpo, pela posição dela, o que ela está transmitindo a você. E eu comprei vários livros dele, já estava com 11 ou mais livros dele, e ele era, poxa, um judeu francês, né, que montou a escola tibetana na França e foi para a Índia, rodou o mundo todo. O cara, é fantástico, é judeu, é judeu, saí na Segunda Guerra Mundial, então fez uma série de coisas. E filósofo, o cara estudou várias áreas, impressionantes. Passaram o tempo, eu estava na Ordem, daí tô com uma amiga minha lá da Ordem, né, e minha era noivo na época a minha esposa, ela falou, olha, vamos assistir uma palestra no Clube Pinheiros. Né? Falei, vamos. Cheguei no Clube Pinheiros, o auditório do Clube Pinheiros estava abarrotado, não tinha mais lugar, eles puseram alto-falantes do lado de fora e tinham 3 mil pessoas fora do auditório ouvindo o tal palestrante. Entrei, sentei na escada, chegamos, cedo, só deu para sentar na escada, não tinha nem cadeira para sentar. E fiquei lá, né, vendo. Daí, de repente... Entra o apresentador, querido, você ali, aqui é Nélio, periri, periri. E quando fala grande conselheiro, eu sempre gosto de brincar, gente, eu só tenho 1,70m. <laughs> Diminui, é melhor Nélio. Então o que ocorre? Eu estou ali sentado, daí ele falou, com vocês, Pierre vai eu não acreditei, falei meu Deus, eu fanático pelo cara, li 12 livros dele e literalmente eu nunca fui teatro de alguém, eu fiquei, sabe, por esse eu era, porque tudo que ele escrevia para mim tinha lógica. Bom detalhe, ele era Rosa Cruz, eu não sabia e depois ele pôs nos dois livros dele, né, que era Rosa Cruz eu falei, aliás, eu acho que eu já tinha lido sobre isso num dos livros dele, quando eu estava ali. Quando o cara falou, meu coração disparou. Eu falei, não acredito que eu tô, eu vou ver esse cara. plá, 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 plá. E ele entra, parecia Gandhi, né? Mas, aquela fisionomia, daquele jeito, baixinho, cabelinho branco, aquele óculos de dono, vestido tipo hindu, aquele meio fraldão branco, né? Aquelas roupas meio assim, com chinelinho no pé, sentou na mesa e começou a falar. E daí, por isso que eu vou falar agora. Depois eu... Fui descobrir que ele era da ordem, e daí fui descobrir que ele estava no Brasil e foi parar em Brasília e montou uma universidade lá também, né? De assuntos ligado a isso. E era um Rosa Cruz, estudante Rosa Cruz. Daí, quando terminou a palestra dele, fizeram essa pergunta. Onde se encontra a felicidade? Daí ele levantou e respondeu. Estava aberta a várias perguntas, fizeram essa primeira pergunta. Ele falou, a felicidade se encontra no mesmo trabalho, na mesma família, na mesma casa, no mesmo carro. A felicidade está dentro de você. Não teve mais pergunta. Todos se levantaram e ficaram cinco minutos aplaudindo sem parar. Essa é a grande verdade. A felicidade está dentro de nós sejam felizes. Busque aquilo que você gosta de fazer. O Wagner falou assim: "Eu amo fazer o que eu faço. Por isso eu faço bem feito. Eu amo trabalhar como gerente comercial e coordenar pessoas. Adoro isso. E faço bem feito e sei que eu sei fazer e me dá prazer fazer". Ele quando falou, por exemplo, Tá, Nelly, olha sua foto, pense em alguma coisa. Claro que me emociona, toca no teu coração, né? É você se ver, você pensar em você, um conselho para você próprio. Ou quando se fala de filósofo, ou da própria ordem, chega a mencionar, porque é a tua verdade, né? o teu sentimento. Então, para quem está em casa nos ouvindo, ou no carro, ou do lado da namorada, ou brincando com uma turma e vendo, saiba de uma coisa, seja feliz. Busque no teu interior, porque ela não sai da gente. Nós podemos ser felizes o tempo todo. Né? Estar vivos é uma grande felicidade. Né? E mesmo doentes, sejam felizes enquanto estiver vivo até o último segundo. Aproveite o que a vida puder te dar naquele minuto e seja feliz. Né? Ninguém nasceu para sofrer. Não teve se assim. você nasceu para ser infeliz. É buscar a felicidade o tempo todo e ser feliz. Muito bom, Guru. Está emocionado? Claro, sempre. Muito bom, muito bom. Última pergunta, nossa última A última pergunta é. é eu vou deixar o. É, a gente vai ter, essa é a última pergunta, mas eu vou deixar uma no ar, que eu vou fazer só no final, e você não precisa nem responder. Muito bem. Você só vai fazer um, uma expressão facial. É. Tá? É. Mas vamos lá, faz essa última pergunta aí, Guru. A última pergunta é: é para onde você acha que você vai após a sua morte? Após a morte? Bom. Eu acho que nós não morremos, né? uhum. <laughs> o corpo vai se desfazer, entendi a pergunta, eu também falo a morte que não tem saída, né parou ali e ficou, mas eu acho que eu vou continuar na eternidade, uhum. como parte do criador inconsciente. Na realidade, eu acho que assim, nós estamos reaprendendo o que somos, e quem somos e onde estamos, e como chegarmos nesse reaprendizado, não somos mais parte, somos o todo. E daí a história volta novamente, igual o próprio princípio da vai do, dos astrônomos. Né? Houve um Big Bang, uma grande explosão, e daí existem dois conceitos. Um, que estamos no momento do retorno, porque é que nem um êmbolo, né? você puxou, na hora que você salta ele volta para o ponto de partida. Vamos, vamos retornar e vai haver uma implosão, que seria o Big Crush, né voltar para o mesmo ponto e implodir para explodir de novo e começar tudo de novo. Então, o universo seria um... Um pulsar, né? Oh, o meu coração pulsa. O magma na terra pulsa. O centro do sol pulsa. A nossa sistema solar em volta da galáxia girando ao redor do seu núcleo pulsa. A nossa galáxia pulsa. O universo pulsa, Big Bang, Big Crunch, Big Game. O tempo todo. Pulsa. Então a nossa consciência ela vai e volta e inicia e vai e, vai, e, vai, e, e volta, e volta e até aprender que ela faz parte é um ciclo eterno isso. é um ciclo é assim. eterno muito bom guru tá feliz Felicíssimo, da próxima vez a gente vai colocar Lula no Paranormal né? Vai ter 30 mil pessoas assistindo é, vai, vai ter uma coisa, te... né? vão ter aqueles favoráveis e os contra a gente vai ter que esconder o dedo pela audiência, A gente vai pela audiência, é tudo pelo marketing Então eu vou deixar agora a última pergunta, você só vai fazer uma expressão só facial Só deixa falar uma coisa claro, para todos claro. Tudo que eu falei não quer dizer que seja o pensamento e a filosofia da Ordem Rosa Cruz Sim isso tudo é, não significa que é ela e o pensamento dela, um conceito meu formado por mim. Claro que por ser um estudante Rosa Cruz, um pouco do conceito pode estar em alguma das partes aqui é, faladas. Está representando. Mas, mas é, o principal é isso, porque na realidade às vezes as pessoas associam aquilo que você disse ao que é a ordem ou o estudo dela. O estudo da ordem é muito maior do que tudo isso que eu falei e do que as pessoas possam imaginar. E uma coisa importante, viu? Lei, você também, guru. Vão conhecer a Loja São Paulo. Entre no site lá www.amorque.org.br. Vejam como ela é, tentem entender um pouco mais depois do que eu falei. Daí vocês vão ver lá a Morada do Silêncio, que é um lugar que você vai para meditar, fica em silêncio lá, uhum. três dias. É, um, é lindo lá em Curitiba, fantástico. você uh, tem à tom, a Toma Tradicional Ordem Martins, que é uma outra ordem filosófica fantástica, de dentro da ordem. Tem a OGG dos Jovens, que é tão bonito. E tem tanta coisa no site da ordem: tem a More Play, que você pode assistir vídeos, você pode ver vídeos da ordem ali, palestras. É uma coisa muito complexa. A URSS, a Universidade de Rosa Cruz, você pode se afiliar a ela, mesmo não sendo Rosa Cruz, e fazer um estudo com ela. Então, é assim, não dá para falar em duas horas o que ela é. Se eu ficasse aqui falando o tempo todo, eu não conseguiria transmitir para vocês a, a seriedade e o, o, o pensamento e o ensinamento que ela nos traz. Então, claro que muito do que eu falei tem a ver com o meu sentimento, o meu pensar, é sobre um pouco do que eu aprendi, mas o, o bom mesmo é. Nem que entre apenas para ver como é, por curiosidade. Uhum. Eu acho que depois é difícil não sair com uma outra compreensão. Muito bom. Faremos isso. Inclusive, vou até falar pro meu pai para a gente dar uma visitada lá, né? Pai? Vai lá, vocês vão ser <laughs> hiper bem recebidos lá. Principalmente na Lula de São Paulo, que você já foi você vai ver como ela tá linda. Deve estar tá linda mesmo. Então vamos lá, Wagner. Agora, momentos, momentos de tensão, agora. Fazer uma última pergunta para nosso querido grão-mestre conselheiro. Vamos lá a sociedade, né, a, a, a organização da ordem Rosa Cruz tem aí quase quatro mil anos, né? Ela começou com o faraó lá no Egito. Vocês passaram aí por grandes filósofos, as maiores mentes do planeta, da humanidade já estiveram lá. Vocês praticamente é, conseguiram é, registrar o conhecimento da humanidade ao longo desses quatro mil anos aí. E a pergunta que eu quero fazer é o seguinte. Vocês, como sociedade organizada, uma ordem que consegue compilar o conhecimento, ao longo de toda essa história da sociedade, da evolução humana, vocês têm registros e conhecimentos de vida extraterrestre? Não responde, é isso. A gente termina aí. Muito obrigado por tudo mais uma vez. Foi maravilhoso. Aqui é isso. Encerrou. Então, Vagnão. Então, muito obrigado. Até a próxima. Valeu. Até mais. Tchau, tchau.